Declaro abertos os trabalhos da segunda audiência pública da Comissão de Cultura, conforme edital publicado em 30 de 4 de 2021, com a seguinte ordem do dia. Fomento à cultura. Apresentação das ações e programas da Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa em 2021, com os tópicos, conforme ofício CC Alerj 34/2021, encaminhado à Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Registro a presença dos deputados Valdeir Carneiro, vice-presidente, deputado Luiz Paulo Correia da Rocha, agradecendo a presidência, a secretária Daniele Barros, sua presença, e vamos começar o nosso trabalho. Quero dar um bom dia para todas e todos que estão participando desta nossa audiência. E que bom, né, que estamos aqui para compartilharmos perspectivas para o setor cultural. Olhando para 2020, é preciso falar da Lei Aldir Blanc. Temos aqui, no Estado, bons números relativos à execução final dos recursos, mas sabemos a infinidade de problemas, entraves e as dificuldades que a sociedade civil enfrentou no processo. Até o final de 2020, foram diversos erros nos editais que resultaram em diferentes e recorrentes pedidos de revisão e ajuda pelos agentes culturais, chegando nos ajustes necessários. Vamos torcer pela sanção presidencial da prorrogação da Lei Aldir Blanc 2020, para que os mais de 700 milhões que não puderam ser executados ainda possam ser investidos na cultura. O Estado do Rio de Janeiro, no ranking aí dos estados que aplicaram recursos da Lei Aldir Blanc, o Estado do Rio de Janeiro ficou em terceiro lugar. Quer dizer, eu acho que é motivo de parabéns para a gente, né? Consideramos importante o fortalecimento da estrutura da secretaria, a cooperação entre os poderes e o trabalho conjunto com a sociedade civil. Apesar da relevância da lei emergencial, a quantia pequena e finita não garantiu a superação das dificuldades que o setor continua passando e que se agrava em 2021. Além das várias campanhas para arrecadação para os artistas e técnicos, tomamos conhecimento que o Sindicato de Artistas, Técnicos, Empreendimentos e Diversão fez um levantamento que aponta que cerca de 1.250 profissionais da cultura, o pessoal do circo, aqueles que fazem cultura na rua, os técnicos, os figurantes, no Estado estão passando necessidades, dependendo de doações, que nem estas estão chegando, porque realmente, no início, depois foi reduzindo esta adesão de maneira que hoje tudo tem limites, né? Mas pelo menos aponta para algo que necessita ser feito. Né? A cultura, nós sabemos que ela depende de fomento e ações permanentes. Inclusive, mantendo a integração e ajuda entre os entes, como os repassos entre fundos. O edital Cultura Presente nas Redes, em 2020, primeira aplicação do fundo, foi uma vitória desta secretaria. Hoje, este fundo conta com um saldo financeiro de R$ 32.623.244,85, conforme o próprio relatório da secretaria. E, em média, tem se arrecadado, com a contrapartida de patrocínios, recursos próprios na ordem de 10 milhões ao ano. O valor da dotação de despesas para o Fundo Estadual de Cultura
No ano de 2021, a Lei Orçamentária Anual Atualizada e Limitações de Empenho, conforme o último quadro publicado no Diário Oficial, no dia 20 de abril, é de 80 milhões e cerca de 10 milhões contingenciados. Valores esses voltados para a recuperação do patrimônio material e imaterial. Feito este preâmbulo, agradecendo mais uma vez a presença da secretária nesta reunião amplificada de grande importância, e pedir que se atenha aos assuntos que vamos decorrer agora sobre o orçamento, novos programas e continuidade de programas de 2021. E aí eu pergunto para a secretária, qual é o planejamento para a execução da dotação atual do Fundo Estadual de Cultura de 80 milhões em 2021? Todo o valor das despesas previstas na LOA atualizada será executado? Há no orçamento a previsão de realização de diversos editais apontados nas leis de conferência, são eles edital de apoio a eventos culturais da manifestações tradicionais, edital de apoio a projetos de memória e documentação das manifestações populares, edital para novos pontos de cultura, edital de fomento às artes por linguagem. Qual a expectativa de execução para eles? Aliás, eu aproveito a oportunidade já para solicitar da secretaria que seja enviado para a Comissão de Cultura da Alerj exatamente esses documentos com previsão dos editais e respectivos cronogramas. Gostaríamos de saber também sobre o programa de repasses direto para os fundos municipais de cultura, já constituídos no Estado. Já há consenso jurídico para a execução do programa de repasse do Fundo Estadual aos fundos municipais? Quando o programa deve ser implementado? Em entrevista na imprensa, foi informado o início de um cuidado maior com a recuperação do patrimônio histórico do Estado. Qual o planejamento do uso do fundo para este fim? Também solicito o envio de documentos para esta comissão. Aproveito para registrar que, dentro dos programas do fundo, ainda encontramos gestão de equipamentos culturais, o que consideramos equivocado e que já era entendimento superado, no sentido de que o fundo não pode ser usado para manutenção e gestão de equipamentos. Então, eu passo agora a palavra exatamente para a secretária Daniele Barros fazer as suas respostas. Com a palavra, secretária Daniele Barros. Olá, novamente bom dia para as pessoas que chegaram depois do meu primeiro cumprimento. Nós estamos muito felizes de estarmos participando dessa audiência pública. Nós entendemos que esse tipo de movimento ele é muito importante, não só por conta do controle social das políticas públicas fluminense, mas também nos dá a oportunidade de um compartilhamento das ações da Secretaria de Cultura, não só no âmbito do compartilhamento, repasse de informações e de planejamento, mas também é uma oportunidade para que a gente possa ouvir a sociedade cultural fluminense de maneira ampliada, não só a partir dos seus representantes eleitos pelo povo, e também representantes da Comissão de Cultura, que vem desempenhando o seu papel e que vem regularmente encontrando com a Secretaria de Cultura, ou através dos próprios parlamentares, ou através das suas assessorias, que têm desenvolvido também um processo regular de diálogo com essa casa e que tem sido muito, muito saudável. Inclusive, nós temos representantes da Comissão de Cultura que representam também muito bem essa comissão no nosso Conselho de Políticas Estaduais, e aí eu quero
fazer referência aos representantes, né, indicados pela Comissão de Cultura para esse assento, e dizer que é importante, né, e aí eu vou seguir um pouco nessa linha do que o presidente trouxe, né, na sua fala inicial. É importante a gente contextualizar esse momento, lembrando do que foi a Lei Aldir e trazendo as nossas expectativas para um novo socorro e contando com a ajuda também do governo federal para que a gente possa continuar socorrendo a cultura. O presidente já trouxe aí a referência, né, de que nós, o Estado do Rio de Janeiro, nós, num ranqueamento, né, feito pelo governo federal, nós somos o terceiro lugar de operacionalização da Lei Aldir do país. É preciso destacar que a data de corte, né, que o governo federal fez para estabelecer esse ranqueamento, essa data de corte não nos favoreceu. Se nós olhássemos, né, para os dados de hoje, nós estaríamos em segundo lugar do país. Fato que não nos orgulha, porque a gente olha para estados que não conseguiram operacionalizar 20% do recurso e a gente sabe o quanto isso é ruim, o quanto esse aceno é ruim, né? Até para um pleitear de novos recursos, quanto melhor for a execução a nível nacional, mais forças justamente para buscar esse recurso, aí eu estou falando do recurso do Fundo Nacional de Cultura. Quero dizer que o Estado do Rio de Janeiro, ainda no ano de 2020, porque essa era a ideia, né, da renda, do recurso emergencial, era que ele pudesse chegar às mãos daqueles que fazem cultura num tempo que pudesse socorrê-los desse processo da fome, do processo do desemprego, né, da falta da atividade, o mais rápido possível. Então, essa secretaria fez um esforço ainda no ano de 2020 para que nós pudéssemos garantir a maior parte da execução dos recursos. E aí é preciso destacar que nós operacionalizamos 80% do recurso da Lei Aldir Blanc no ano passado, né? De fato, as medidas, né, do governo federal com relação ao processo de empenhamento dos recursos e pagamento no ano de 2021, que também é um esforço dos nossos parlamentares a nível federal, de uma pressão da sociedade civil, também nos beneficiou, porque nós pudemos pagar todos aqueles que tiveram algum problema relacionado à conta bancária. Nós sabemos e já compartilhamos que esse foi um desafio, né, para todos os fazedores de cultura, também para a Secretaria de Cultura, com relação a essa questão das contas, os bancos fechados, os bancos também com muita dificuldade de atender o fazedor de cultura, de entender que precisava ser solidário, né, e sensível por conta do momento difícil que nós estávamos vivendo. Isso nos ajudou a pagar as pessoas no exercício do ano de 2021 e que nos garantiu quase, né, quase 100% dos recursos empenhados, recursos pagos. Hoje a gente tem, ainda em conta da Lei Aldir Blanc, né, ligados ao recurso que o governo federal repassou ao Estado do Rio de Janeiro, cerca de 430 mil reais. Nós estamos na expectativa, né, de poder usar esse recurso tão logo, né, o decreto, né, presidencial, a lei presidencial seja sancionada e regulamentada, o que vai nos permitir chamarmos de todos os nossos editais os próximos suplentes. Esses já estão na expectativa, já estão nos ligando, porque essa listagem é uma listagem pública, é uma listagem que está publicada no nosso site, então as pessoas já sabem quem são. Então, nós estamos na expectativa de poder usar esse recurso para chamar os próximos suplentes, e aí o que daria
para a gente chamar um suplente de cada edital, né? Um ou dois suplentes de cada edital. Então, nós estamos na expectativa de fazer isso recentemente. Nós sabemos, né, que o nosso fundo de cultura ele é alimentado por um quinto dos projetos incentivados pelo ICMS. Ano passado, mesmo em meio a essa crise sanitária, mesmo em meio à pandemia, nós conseguimos, né, conversar com os maiores patrocinadores do Estado do Rio de Janeiro, aqueles que habitualmente já vinham fazendo patrocínio nos últimos 5 anos. Esse diálogo, né, foi sempre no sentido de que a gente pudesse manter viva essa política, no sentido da gente não retroceder, para que a gente pudesse ter o nosso fundo alimentado, mas que a gente também pudesse manter o mercado ativo, independente da política, que é a política mais comum no Estado do Rio de Janeiro, da política de eventos. No ano de 2020, foi um ano onde os eventos não puderam acontecer, por conta de a gente não poder aglomerar. Mas o fato dos eventos não poderem acontecer, a gente precisava estar inclinado aos projetos mais continuados, às políticas de fomento contínuo, e aí também foi um ano de repactuação, e nós conseguimos, num ano onde a aglomeração não pôde ser visualizada, a gente conseguiu fazer mais de 80 projetos patrocinados, levando ao mercado 86 milhões de recursos via ICMS, o que é muito importante também na alimentação do nosso fundo e na democratização de recursos. Nós estamos nessa força-tarefa no ano de 2021. Gostaria, né, de convidar essa Casa Legislativa a estar junto conosco nesse processo de diálogo com a iniciativa privada, da mesma forma que nós estamos esbarrando, né, naquela dificuldade de sensibilizar os grandes empresários do Estado na doação de cestas básicas. No ano passado, esse processo também foi muito mais facilitado. Nós estabelecemos na Secretaria de Cultura um gabinete humanitário que nós atendemos 7 mil famílias com doação regular de cestas básicas, desde o pessoal de circo, até os artistas de rua, até os artistas do audiovisual, muito apoiado pelo movimento União Rio e por outras ONGs. Esse ano a gente também está encontrando essa dificuldade, isso que o deputado Eliomar falou, que o presidente falou no início, é uma verdade. Não tem sido diferente também com relação ao mercado de patrocínio, né, ao diálogo de patrocínio. Então, eu gostaria muito de pedir a ajuda dos nossos parlamentares. Se vocês observarem o Diário Oficial do Estado do Rio de Janeiro, nós ainda não temos um projeto incentivado, né, que foi feita à fruição. Nós temos projetos aprovados, a nossa CAP está funcionando regularmente, nós temos alguns projetos, alguns poucos projetos, já com a carta de patrocínio por parte das empresas. Então, nós temos aí o patrocínio do Museu do Amanhã, nós temos aí, me ajuda, Vitor, você que é presidente da CAP, o Museu do Amanhã, o MAM, a gente já tem alguns patrocínios ligados aos projetos continuados, muito na área de museologia. Ainda assim, a gente tem o mercado, a iniciativa privada, né, os nossos grandes patrocinadores, muito ausentes desse processo, em função de terem também patrocinado no ano passado, e muitos eventos estão adiados para esse ano e para o ano de 2022, algo que cabe, né, na lei do patrocínio. A gente pode patrocinar e o projeto pode levar 3 anos para acontecer, e por conta disso, por conta dessa situação,
e da impossibilidade ainda de aglomerar, e ainda com o plano de imunização não atingindo, né, os números satisfatórios no sentido da gente ter hoje uma data que a gente possa, uma data cravada para a retomada das atividades, acaba que a gente tem um esvaziamento por parte dos patrocinadores, né, e da política do ICMS. O que é muito ruim, porque é através da política do ICMS também que a gente garante a alimentação do nosso fundo. Então, eu gostaria de contar com a colaboração da nossa Comissão de Cultura nesse diálogo também com a iniciativa privada, destacar que como iniciativa de 2021, e aí eu entro exatamente na nossa pauta, a gente já está pronto um termo de cooperação com a FIRJAN. Nesse termo de cooperação está abrigado a elaboração de uma cartilha do ICMS e de uma caravana do ICMS que justamente dialoga com essa necessidade da gente trazer novos patrocinadores para o mercado do ICMS estadual e também de sensibilizar os patrocinadores que já vinham fazendo patrocínio para que, nesse momento de pandemia, não se ausente dessa política, porque é esse momento que a gente mais precisa que o patrocínio aconteça. Para a gente manter aquecido o mercado, né, que já vinha sendo aquecido com essa política fluminense, e para que a gente também possa abrir outros horizontes, para que outros proponentes possam ser inseridos nesse processo e também que o nosso fundo de cultura possa ser alimentado para que a democratização do acesso ao recurso de cultura possa, de fato, ser uma prática no estado do Rio de Janeiro. Não sei se eu posso caminhar, se algum colega quer contribuir com relação a essa notícia, ou se a gente caminha e aí o deputado Valdec vai me dando aqui o termômetro. Está fechado, deputado. Bom dia, presidente Eliomar. Eu não sei como fazemos, se aguardamos a exposição da secretária e em seguida a gente intervém, entendeu, secretária? Talvez fosse melhor ouvirmos a sua exposição no todo e em seguida, com os apontamentos aqui, a gente fazer o debate, porque senão corremos o risco de ficar um debate assim muito entrecortado e perder a oportunidade de ouvir a sua exposição na íntegra. Não sei o que o presidente Eliomar acha. Acho que o presidente está acatando, né? Apesar de não estar ouvindo. Eliomar, você está sem áudio. Presidente, só está sem áudio. Perdão. Não, eu estou dizendo que eu tinha feito um roteiro de perguntas por bloco. Então, fazia um bloco, aí passava a palavra para os deputados. Um outro bloco, inclusive, nós queremos ouvir a representação da sociedade civil, entendeu? E, no final, é claro, alguma coisa que acha que não foi contemplado, então volta-se novamente a pergunta, a formulação de pergunta. Por isso que eu passei agora para os deputados. Não, perfeito. Então, presidente, eu peço, então, para que a fala retorne, né, para a Secretaria de Cultura, porque nós não finalizamos o bloco. Estou entendendo, então, de que vamos fazer assim, a gente já iniciou falando do ICMS, contextualizando esse momento de pandemia, exatamente o momento que nós estamos, né, vivendo, e aí vamos fechar esse bloco a partir da explanação do Fundo de Cultura. E aí a gente inicia o próximo. Ok? Tá legal. Ok. Então, o deputado Eliomar também falou um pouquinho do Fundo de Cultura, apresentando o saldo, né, que nós temos. A gente já tem algumas novidades com relação ao saldo do Fundo de Cultura, porque como o Fundo de Cultura ele é alimentado regularmente pelos projetos incentivados no estado do Rio de Janeiro, esse ainda é o único modelo de alimentação do nosso fundo, algo que também a Secretaria de Cultura tem discutido, né? E a gente tem tentado formas e estratégias da gente também ter uma alimentação do fundo que possa ser diferente desse modelo, que possa também estar atrelado a esse modelo. Então, a gente já tem
algumas concessões que a Secretaria de Cultura tem tratado, a gente já tem colocado o Fundo de Cultura como um beneficiário desse processo de concessão, né, para que a gente possa ter outros instrumentos de alimentação do fundo, e também destacar que é também por conta do Fundo de Cultura, hoje está podendo receber recursos, está sendo operacionalizado, que a gente pode receber recursos via FUNGA. O recurso da Lei Aldir Blanc já foi depositado no Fundo de Cultura do nosso Estado, assim como nós também, o nosso fundo está apto a receber recursos da própria Casa Legislativa Estadual. Então, eu gostaria também, antes de apresentar aqui o saldo do nosso Fundo de Cultura e um arrazoado do que vem sido, né, do que a gente vem recebendo do nosso Fundo de Cultura, as nossas entradas e as nossas saídas, também, né, fazer um pedido a essa Casa Legislativa para que quando puderem, né, quando tiverem a oportunidade de que a gente possa olhar para o Fundo de Cultura, entendendo que ele pode receber, da mesma forma que ele recebeu o recurso do governo federal, ele pode receber recurso do governo estadual. Eu gostaria de pedir muito à nossa Comissão de Cultura de que se empenhassem, né, em talvez a gente ter um instrumento legislativo que pudesse garantir também do próprio duodécimo da Alerj um repasse anual para o Fundo de Cultura, para que a gente pudesse garantir as políticas de fomento, né, especialmente aquelas políticas de fomento que são muito caras a essa casa. Eu gostaria de convidar o nosso subsecretário Vitor. Nós fizemos uma apresentação ao Conselho de Cultura, foi uma apresentação muito breve, e nós vamos replicar a apresentação de que a gente fez ao nosso Conselho de Cultura, à Comissão de Cultura e a todos que estão presentes aqui nessa agenda. Execução do fundo. Deixa eu só ver como é que eu compartilho. Nós vamos compartilhar por aqui. Tá? Acho que é aqui, Vitor. Né? Eu aproveito a oportunidade para agradecer a presença do subsecretário Vitor Corrêa e da secretária executiva do Conselho, Silmara Oliveira. Eu não sei se alguém pode orientar a gente nessa. Agradecer a presença também da Ana Lúcia Pardo. Deputado, a gente consegue compartilhar a tela para que facilitar a visualização do Fundo Estadual aqui pelo Zoom? Eu acho que sim, tem que ver aí com a equipe aí, como é que é feito isso. Mas pode. O administrador tem que autorizar. É, o administrador precisa autorizar pelo que está dando aqui para a gente. Se alguém pudesse nos orientar, alguém que estivesse aí na assessoria aí da comissão, pudesse nos autorizar ou nos orientar aqui como faz. Agora foi, agora autorizou. Autorizou. Não. Autorizou. Aqui, ó. Não, mas isso. Deputado, acho importante fazer essa apresentação, porque vai dar vistas à comissão do valor atualizado que a gente tem no Fundo de Cultura, que já é diferente do valor que o senhor apresentou. Troca de lugar aqui. Está sendo possível visualizar a tela, deputado? E todos os presentes, está sendo, né? Sim, perfeitamente. Então, rapidamente, como a secretária disse, enfim, no contexto do fundo, a Casa Legislativa já sabe, né, foi ela que propôs aí a criação e autorizou a criação do Fundo Estadual em 98. A partir de 2015, ele integra o Programa Estadual de Fomento e Incentivo à Cultura, como instrumento do Sistema Estadual de Cultura, com a 7035, o aporte que vem sendo recebido no fundo faz parte dos 20% da lei de incentivo do ICMS, né? A lei estadual 8266/2018, de modo que é um instrumento muito democrático, porque a gente fomenta indiretamente via lei de incentivo e ainda assim extrai 20% a mais
para continuar fazendo a política de fomento à cultura fluminense por meio do Fundo Estadual, que tivemos aí, como disse o deputado Eliomar, a alegria de inaugurá-lo em abril de 2020, com o edital Cultura Presente nas Redes, no valor de R$ 3.750.000, e nós temos aí já praticamente a totalidade dos proponentes com prestação de contas concluída. Temos aqui uns 70%, mais ou menos, cerca de 5% estão finalizando a prestação de contas para que a gente entregue a política completa, da inscrição ao fomento, à realização e à prestação de contas. A regulamentação do fundo se dá pelo decreto 46.981/2020, há duas instâncias formais de implementação dos recursos do fundo, que é o comitê gestor, presidido pela secretária de Estado, Daniela Barros, com a presença de 3 representantes da sociedade civil, eleito pelo Conselho Estadual de Políticas Culturais. Esse comitê está em plena atividade, com reuniões periódicas. Hoje, final do dia, inclusive, tem uma reunião do comitê gestor, que gera aí os recursos do fundo, e o comitê de administração, na qual eu presido, e que trata exatamente das entradas e saídas e toda a parte contábil de gestão financeira do fundo e de pagamentos, que é regida aí com o regimento interno da resolução CSEC 82/2020. Então, rapidamente, para os senhores terem uma compreensão, o primeiro quadro é um quadro do exercício 2020. Então, recursos oriundos, como disse o deputado Leomar, cerca de 10 milhões, fruto do aporte ao longo do ano de 20, dos 20% do ICMS. Outros se referem a rendimento da conta ou devolução de recursos por meio de não aplicação dos recursos pelos projetos ou reprovação de prestação de contas. E um superávit financeiro do exercício de 19 para 20, e 19 o fundo não foi utilizado, no valor de 21 milhões. Então, a gente virou o ano com 32.464. Esse ano, nós tivemos entrada de 5.843 dos 20% do ICMS dos projetos incentivados em 20, porém, como tem 60 dias para depositar, eles foram depositados já no exercício 21. Um valor também correspondente ao rendimento e a devoluções, de 500.000, e o superávit do ano passado, totalizando hoje 38.866, e queria convidar também todos os nossos participantes e a sociedade em geral, em particular os nossos deputados, que pudesse também frequentar o nosso site da Secretaria, que tem uma página atualizada do Fundo Estadual, com todas as atas do Comitê Gestor, todas as atas do Comitê Administrativo, todos os extratos mensais do Fundo Estadual de Cultura, inclusive o nosso relatório de gestão, que aponta detalhadamente todas as entradas e todas as saídas do fundo no exercício de 20, já aprovado pelo Comitê Gestor. Aqui, deputado, rapidamente, como o recurso da Lei Aldir Blanc, ele ingressou no governo estadual via fundo, a gente também contabiliza os recursos da Lei Aldir Blanc. Então, a Secretaria de Estado recebeu R$ 104.738.326,40 na conta principal, no dia 18 de setembro. Foi, se não me engano, a quarta maior quantia do Brasil, para um ente só. E recebeu esses recursos de frutos, os dois primeiros, no dia 9 do 11 e 26 do 11, derivado de municípios que não tiveram o plano de... não submeteram o plano de trabalho ao governo federal ou não tiveram o plano de trabalho aprovado no tempo devido, que somou aí R$ 855.000. Tivemos uma sobra de Rio Claro, depositada ainda em novembro, e a Prefeitura de Campos depositou o valor maior já no dia 31 do 12. Não foi possível, não era possível mais dia 31 do 12 empenhar nem escrever em reza a pagar. Então, totalizou o governo do estado inteiro R$ 106.468.991,53. Nós tivemos um desembolso inicial, como já foi dito, no edital Cultura Presente nas Redes, 1.500 proponentes, pessoas físicas, fazedores de cultura,
no valor de R$ 2.500, desembolsando o fundo R$ 3.750.000, num edital bastante repercussão. Nós tivemos o pagamento da renda emergencial de R$ 5.157.000 e o pagamento dos editais da Lei Aldir Blanc, assim ordenados, edital de retomada cultural, o edital Cultura Viva para a Cultura, o edital de festival, o edital Cultura Presente RJ para técnicos da cultura, pessoa física, e o passaporte cultural, totalizando R$ 99.975.000. Aqui é como é que nós operacionalizamos, o que tem de saldo dos recursos da Lei Aldir Blanc. Então, nós temos R$ 406.000 oriundo da conta principal e R$ 931.000 da reversão, considerando aqueles 800 e poucos mil que não foi possível empenhar porque chegou no dia 31 de dezembro. Aqui o que é da conta principal foram recursos destinados a esses editais que não tiveram ainda destinação e não tiveram a liquidação. E como disse o deputado Leomar, se o projeto de lei aprovado pelo Congresso Nacional for sancionado, a gente vai poder utilizar esse recurso muito brevemente. E aqui se refere a detalhadamente os recursos dos municípios e a sobra que nós temos em conta de reversão. Então, de maneira muito sintética, secretário, para apresentar aqui o que foi o nosso balanço financeiro, eu acho que eu já saí aqui da tela compartilhada, nosso saldo financeiro e nossa movimentação do fundo no exercício 2020. Penso que a gente fecha esse bloco, né? Fundo ICMS. Penso que a gente fecha esse bloco, a gente também pode avançar falando um pouco da previsão de lançamento dos novos editais. Podemos avançar? O que eu gostaria mesmo, secretária, era que fosse respondido, por exemplo, qual é o planejamento para a execução desses 80 milhões? Então, para 2021. Para 2021. Isso é que... Então, presidente. A gente avança. Vamos. É porque eu fico com medo depois as pessoas terem dúvidas com relação às apresentações. Mas vamos lá para a apresentação do nosso planejamento para 2021. Tem aqui também. A gente não botou. Vamos falar. Né? Mas a gente podia incluir. Tá. A gente vai. Nós. É importante dizer que a gente já começou, né? A gente já começou a usar os recursos relacionados que estão oriundos do Fundo de Cultura também no exercício de 2021. Penso que já é do conhecimento de todos, né? Os nossos dois editais que estão em curso, nós estamos no momento de credenciamento, no momento de inscrição, de credenciamento, que são os nossos editais. São dois editais ligados a Carnaval. Um é o Samba Não Pode Morrer, e o outro é um edital destinado às associações de blocos do Estado do Rio de Janeiro, olhando sempre para 70-35, destinando recurso para a capital e recurso para o interior do Estado, no modelo que essa secretaria já vem fazendo desde que chegou aqui, estabelecendo cotas para o interior e também cotas para a capital que dialogam com a questão legal. E aí, atender o Carnaval Fluminense com cerca de R$ 4.300.000, né, divididos, né, podendo atender as escolas do Grupo A, as escolas também dos grupos de acesso e também as associações de blocos, não só da capital, mas aquelas também que estão no nosso interior do estado. A gente não tem só carnaval na capital, a gente também tem outras cidades do estado do Rio de Janeiro que tem um movimento de carnaval muito fortalecido. E a gente tem dito que esse ano tem carnaval sim, só com carnaval no modelo diferente, do jeito que dá para ser, né, garantindo segurança para o folião, porque a nossa expectativa é que esse recurso dos editais possam chegar nos bolsos daquelas pessoas que fazem o carnaval acontecer,
Por isso, se vocês olharem para os requisitos, né, para participarem do edital, tem lá uma porcentagem de recurso que precisa ser destinado às pessoas, não só para a escola de samba, não só para o equipamento, né, o equipamento da escola de samba, não só para a quadra, não só para pagar uma conta de luz, não só para manter a manutenção desse espaço, mas também para que a gente possa olhar e cuidar das pessoas que, nesse momento, estão desamparadas pela falta. Ele está em curso, né? A nossa expectativa é de que a gente possa, no dia 25 de maio, estar aí finalizando esse processo, garantindo a festa, garantindo o sustento, garantindo comida no prato das pessoas e garantindo a atividade, né? A atividade da cultura e da cultura popular e da cultura que reflete muito daquilo que nós somos, porque o carnaval é uma grande expressão da nossa cultura fluminense. Então, somando aí 4 milhões e 300, né? Quê? Mais de 10% do nosso fundo, né, voltado então para esse edital. Também é uma expectativa da Secretaria de Cultura, em meio a essa situação de pandemia, onde que a gente não pode aglomerar e que a gente precisa continuar fomentando a arte, a gente repetir um edital que, na nossa avaliação, foi um edital de muito sucesso por conta da desburocratização do edital, o nosso Cultura Presente nas Redes 2. Né? A nossa expectativa é ter um edital, ano passado foi um edital de 3.750.000, podendo atender 1.500 artistas com o valor de R$ 2.500, quando chega na mão do artista já não é R$ 2.500 por conta do recolhimento por conta do imposto, cerca de 7,5% já é retido. Né? Então, mas a nossa expectativa é a gente repetir essa política pública para a gente garantir que as pessoas continuem, possam ficar em casa e da sua casa elas possam promover a sua arte, o que foi muito bom, e a gente tem um relato, né, de muitas pessoas dizendo quanto foi importante no momento de pandemia as pessoas também poderem se reinventar, e o quanto esse edital, particularmente, abriu portas para muitas pessoas que puderam se apresentar na rede, por conta do processo de se apresentar na rede, elas puderam também serem recolocadas no mercado de trabalho, num movimento diferente daquilo que elas vinham fazendo habitualmente. Então, a ideia, né, o público-alvo desse edital serão os fazedores de cultura, os artistas, os técnicos, né, que a partir das suas residências poderão manifestar a sua atuação online. Um investimento de cerca de R$ 5 milhões para a premiação de 2 mil fazedores de cultura, numa categoria única de premiação de 2.500 para cada fazedor de cultura. E a ideia desse edital é ser uma reedição do edital de 2021, direcionado para as pessoas físicas, aumentando um pouco o número de pessoas atendidas. Né? Segundo o edital, e aí é importante dizer que todo esse processo precisará, e a reunião do Comitê Gestor hoje é uma reunião muito importante, porque o Comitê Gestor ele é deliberativo, ele acaba apontando também, chancelando essas decisões, e aí essa reunião é tão importante quanto a reunião que nós vamos ter hoje no final da tarde. E a segunda proposta de edital é o edital Ativação Cultural, que é a seleção de projetos culturais para circulação artística e equipamentos públicos pré-determinados, equipamentos estaduais e equipamentos municipais, com reserva gratuita de 25% dos lugares e o restante comercializado a preços populares. A ideia desse edital é atendimento às pessoas jurídicas, né, e pessoas sem fins lucrativos da cultura fluminense, um investimento de cerca de 5 milhões para a seleção de 96 projetos de circulação, divididos na categoria de realização de 24 espetáculos e equipamentos públicos de 90 mil,
realização de 24 espetáculos e equipamentos públicos no valor de 60 mil e realização de 48 espetáculos e equipamentos públicos no valor de 30 mil. Então, essa já seria uma segunda iniciativa que, somada, né, somadas às anteriores, totalizariam cerca de quase 14 milhões, né, de investimento, de valor utilizado do nosso Fundo de Cultura. Um outro edital também que está no radar da Secretaria de Cultura e que cabe nesse momento onde os nossos teatros estão fechados, onde os nossos cinemas ainda reabrem de forma muito modesta, onde o show ainda não pode acontecer, ainda a aglomeração não pode acontecer, nós lançamos a ideia de um edital de intervenção artística urbana. Esse edital tem a expectativa de uma premiação financeira de projetos culturais para intervenção artística no segmento das artes visuais e locais abertos, vinculada à vocação regional do município e o potencial de agregação turística. Nós já sabemos que tem países que as pessoas já a linguagem, né, da arte urbana já leva visitantes a alguns países para esse processo de circulação. E aí a ideia é que a gente possa atender também pessoas jurídicas, pessoas e entidades também sem fins lucrativos da cultura fluminense. Cerca de 2 milhões seriam destinados a 10 projetos, sendo que cada um deles deve conter no mínimo de 5 ativações públicas. O que a gente, trocando a miúdos, né, 5 painéis, né, que possam colorir as cidades do nosso estado e a nossa própria capital. Seria um aporte de 200 mil para cada projeto apoiado. Um outro edital, e aí esse edital para a nossa secretaria, um edital muito especial, acho que todos sabem que também fica sobre a guarda da secretaria, o Instituto, né, de Patrimônio Histórico do Estado do Rio de Janeiro, e aí seria um edital destinado ao patrimônio histórico material. O objetivo é a seleção de projetos executivos de restauro de bens tombados pelo Estado do Rio de Janeiro, via INEPAC, mediante uma contrapartida do detentor do imóvel. Esse edital é destinado ao público de pessoas jurídicas, com e sem fins lucrativos, que detenham imóveis tombados no nível estadual, provisório e permanente, que possuam projetos executivos de restauro já aprovados pelo INEPAC. Seria um investimento de 3 milhões de reais para a seleção de 6 projetos executivos. Talvez esse valor não vá dar conta do restauro total do bem, mas também esses projetos executivos podem ser apresentados em parte, e aí a ideia é que a gente já inicie um aceno, né, do Fundo de Cultura voltado para o patrimônio histórico material. Essa seria uma categoria única, um aporte de 500 mil para a realização do restauro do bem, privado ou público, com 10% de contrapartida, no caso de restauro do valor menor do que é o do edital, ou em complementar a diferença em caso do valor maior. Então, a ideia é de que a gente possa fazer da política de fomento ao patrimônio histórico cultural uma política contínua no Estado do Rio de Janeiro. Nós também estamos em vias, né? Nós estamos aqui trabalhando na formatação, em vias da publicação aí de um decreto já enviado à Casa Civil, já aprovado pela Casa Civil, já no gabinete do nosso governador, da Escola da Cultura RJ. É importante dizer, e eu vou gastar um pouco mais de tempo, né, falando um pouco desse edital, primeiro lembrando que já é público, através das atas do nosso comitê gestor, de que é recorrente, já desde as nossas primeiras reuniões, né, a fala especialmente da sociedade civil, da necessidade que a gente tem de formar os nossos fazedores de cultura, até essa formação muito nesse olhar desse credenciamento dos fazedores de cultura com relação aos editais, né? Aos editais, que é uma forma, que é a forma das pessoas acessarem
o recurso público da cultura. Então, o comitê já vem sinalizando essa necessidade. A Lei 7035 também fala de um programa de formação. É exatamente esse programa de formação que a 7035 traz, que nós estamos chamando de Escola da Cultura RJ, é também um atendimento, né? Somos nós, aqui a Secretaria de Cultura, o Conselho, a Sociedade Civil, a Comissão de Cultura, nós somos os guardiões dessa lei, né? E não só os guardiões no sentido de guardar, de zelar, mas no sentido de fazer com que essa lei ela possa acontecer, e lá no artigo 11 da lei, ela fala, né, que são instrumentos da gestão do sistema de cultura, um plano estadual de cultura, o plano estadual de fomento e incentivo à cultura e um programa de formação de qualificação cultural. Nós estamos materializando isso, tirando isso do papel, fazendo isso uma verdade, quando a gente trabalha na implementação da Escola da Cultura RJ. Nós estamos muito orgulhosos, né? Todos nós, né, de fazermos isso acontecer, em breve, eu penso que muito em breve, nos próximos 10 dias, todos os senhores serão convidados para participação, né, desse ato, né, que institui, de fato, a escola, né, garante o nascimento da escola, materialização dessa política. E a ideia é de que essa política já nasça com uma política de fomento já atrelada a ela. E essa política de fomento nunca foi tão urgente, porque se a gente olhar para o nosso edital Cultura Presente nas Redes, eu imagino, né, que essa comissão que tem também na sua assessoria, uma assessoria muito preparada nesse processo de reflexão, e os nossos dados garantem também que esse processo seja cada vez mais facilitado. Se a gente olhar lá para o nosso edital Cultura Presente nas Redes, que foi o primeiro edital do Fundo de Cultura, ainda no momento de pandemia, que as pessoas também precisaram do próprio apoio tecnológico para se candidatar, nós tivemos mais de 6 mil propostas encaminhadas. Das mais de 6 mil propostas encaminhadas, 1.500, né, premiados, porém 50% dessas propostas, mais de 50% dessas propostas ficaram no âmbito da inabilitação, por conta de que as pessoas tiveram algum problema de qualificação do seu projeto. Nós não temos um processo de investigação, de diagnóstico, é nisso que essa Escola da Cultura também vai se debruçar. Mas nós sabemos que muitas dessas pessoas que apresentaram as suas propostas não foram qualificadas porque ainda não conseguem, né, organizar um portfólio, organizar um currículo, preencher. E o nosso edital Cultura Presente nas Redes era um parágrafo, né, mas preencher exatamente um parágrafo que possa contar da sua trajetória, que possa sintetizar a sua trajetória. Então, a ideia é que essa escola venha dar conta, venha dialogar com as estruturas dos nossos editais e venha qualificar os nossos fazedores de cultura, a fim de que eles possam também serem protagonistas nesse processo de alcançar esse lugar da utilidade, da formação que garante o ganho do recurso público. Já é um motivo, né, de muita alegria a gente olhar para os gráficos e saber que cerca de 52 pessoas que nunca tinham acessado o recurso público no edital Cultura Presente nas Redes, 52% das pessoas que nunca tinham recebido recurso público passam a receber recurso público, porém esse dado, apesar de importante, ele ainda não é satisfatório. No processo de democratização e de desconcentração que nós queremos viver, nós ainda estamos distantes, estamos longe daquilo que nós desejamos. Então, é importante dizer que a Escola da Cultura ela vem
para cumprir, né, esse papel, fechar essa lacuna. Né, a gente sabe que tem muito trabalho pela frente, são 92 municípios do estado, existem regiões que são altamente afetadas, não porque não existe cultura lá, até porque são regiões que eu conheço muito bem, eu sei que tem uma cultura potente, tem coisa que só acontece nessas regiões, mas ainda assim é o caso da região norte e noroeste do nosso estado, ainda assim, mesmo com a destinação de cotas que a gente faz a essas regiões, essas cotas voltam para a capital, né? Essas cotas acabam sendo preenchidas pelos fazedores de cultura da capital, porque a gente não consegue, os projetos não conseguem atingir o mérito que é exigido numa política de edital e numa política de fomento. Então, é importante dizer que esse edital ele é muito importante, porque vai garantir que a gente possa, de fato, estartar esse processo de qualificação. Quero destacar também que essa secretaria já vem trabalhando, né, em módulos de formação que possam atender a esse momento de pandemia. E aí eu quero fazer um agradecimento público ao SEBRAE, que tem sido parceiro dessa casa, tem nos ajudado a instrumentalizar ações que vão ficar abrigadas na nossa Escola da Cultura e que vão dar oportunidade de que essa formação possa chegar a cada fazedor de cultura, independente do lugar que ele esteja. Quero dizer que isso dá conta de um momento, mas não é assim que a gente quer fazer, porque a gente entende que essa relação presencial, ela também é muito forte, ela também dá a possibilidade da secretaria chegar em lugares onde comumente a gente não consegue chegar. Vou voltar só um pouquinho. É importante dizer que, para esse edital, a gente está selecionando cerca de 3 milhões de reais, e é um edital voltado para atendimento às demandas da Escola da Cultura. Então, assim, para atividades socioeducativas, para atividades de manutenção de atividades culturais socioeducativas e para atividades de formação que dialogam para a formação. Especialmente formação voltada para aquelas pessoas da cultura que estão em área de vulnerabilidade social ou que representam algum tipo de manifestação cultural que, por alguma situação, não conseguem, de fato, qualificar os seus projetos. E aí a gente vai olhar para aquilo que a gente tem dos nossos diagnósticos. Então, a gente imagina que muitas das pessoas ligadas às manifestações culturais, populares, aos povos tradicionais, à cultura afro-brasileira, à comunidade LGBTI, QI+, vão ser alcançadas por esse programa. Um outro edital também muito importante para essa secretaria, especialmente para esse momento que nós estamos vivendo, até também porque dialoga com uma lei que é uma lei também dessa casa legislativa, e a gente adota exatamente o nome, né, o nome dado aí pela casa, né, a gente incorpora esse nome, não só no edital que a gente fez da Lei Aldir Blanc, mas também a gente traz isso para uma política contínua do Estado do Rio de Janeiro, que é o Passaporte Cultural RJ2. A gente já fez o Passaporte Cultural na Lei Aldir, e aí a gente também vai fazer o Passaporte Cultural, né, com o Fundo de Cultura, que é para aquisição de entradas, acessos aos equipamentos culturais, né, visto que a gente está dialogando continuamente com o setor, e é preciso destacar que nem as portas abertas hoje têm levado, e aí a gente sabe por quê, né, tem levado ao público a consumir cultura dentro dos nossos equipamentos culturais. É preciso dizer que, e aí nós estávamos falando com o mercado exibidor de cinema há
cerca de 2 semanas atrás, na pessoa do seu representante, né, Gilberto, representante do sindicato, e aí ele chegou a compartilhar que tem cinemas na cidade do Rio de Janeiro, cinemas dentro de shopping, onde as pessoas, né, já têm lá a verificação da temperatura, cumprem todos os protocolos sanitários, ainda assim tem cinemas que têm ficado com as suas salas abertas durante o final de semana, todo, e não tem recebido 18 pessoas, o que não paga conta, o que não fecha conta. Existem cinemas do estado do Rio de Janeiro que, mesmo quando podiam abrir, não conseguiram abrir as suas portas. Existem teatros que também não conseguem abrir as suas portas. Então, assim, a ideia é que é um edital com um investimento de cerca de 3 milhões de reais, onde que a gente possa premiar, né? Onde que a gente possa comprar acesso para 100 equipamentos culturais, com uma espécie de aporte de 30 mil reais para cada equipamento cultural. Todo esse passaporte, toda essa aquisição, todo esse acesso que vai ser comprado, que é numa espécie, é muito mais uma espécie de acesso do que de entrada, como foi na Lei Aldir Blanc, é para a gente manter os empregos, é para a gente manter o espaço funcionando, é para a gente manter as portas abertas e é também para a gente garantir uma política de formação de plateia e de bem aos acessos culturais, especialmente e para as pessoas que não podem comprar e que não podem frequentar esses lugares. Então, é uma política que cuida das duas pontas. Então, nós entendemos que também é uma política cultural muito importante que nós vamos estartar aqui no estado do Rio de Janeiro e que a gente quer que seja contínua, né? Que seja incorporada, que não seja somente um edital, mas que seja a criação de uma política pública de acesso, né, aos bens culturais do estado do Rio de Janeiro. As pessoas precisam se sentir parte do equipamento cultural, parte da programação cultural do estado do Rio de Janeiro. E aí, para terminar, né, o nosso nono edital, que também com recurso do Fundo de Cultura, cerca de 3 milhões de reais destinado às manifestações culturais, aos povos tradicionais, à cultura afro-brasileira e também à comunidade LGBTQI+. Aí estamos em formulação, né? A gente está com uma equipe debruçada, eu tenho ainda poucos detalhes desse edital, porque é um edital que vai ser muito amplo no seu leque de atendimento, mas nós estamos aqui com a nossa equipe formulando potenciais articulações com esses setores para que a gente possa fazer um trabalho de escuta bem ampliado, para que a gente possa fazer, de fato, a edição de um instrumento que venha atender essas necessidades. A ideia, né? E aí, preciso dizer que isso é um planejamento altamente desafiador para essa casa, lembrando que, também no tempo de pandemia, essa casa também sente, os servidores também são afetados por essa situação. 9 editais é o que a gente imagina que a gente vá, de fato, dar conta de fazer, o que totalizaria cerca de quase 30 milhões de reais voltados para a cultura fluminense, sem ainda a gente levar em consideração. E aí eu quero reforçar, a gente precisa, né, da Casa Legislativa, ao lado da Secretaria de Cultura, a lei do ICMS não pode sofrer pela impossibilidade de aglomerar ainda no ano de 2021, né, ainda sem a gente contar aqui com o tipo de fomento que vai ser feito de forma indireta. Esse é o planejamento, né, que Deus nos dê graça, né, e força e saúde para que a gente possa conseguir viver tudo isso que está planejado e articulado pela Secretaria de Cultura. Essa ainda é uma sugestão, sempre é uma sugestão, porque todo o processo, né, no processo de carnaval, a gente fez uma escuta com as ligas, com as agremiações, né, com as escolas de samba, com o interior, com a capital.
Então, as sugestões elas podem ser alteradas a partir desse momento de escuta, e é muito bom quando elas são alteradas a partir desse momento de escuta, porque ela precisa ter a cara do povo, da cultura do nosso Estado. Então, mas é uma primeira iniciativa, né? É um norte, é um caminho que a Secretaria de Cultura aponta. Entendo que a gente fecha esse bloco, né? É importante dizer que essa mesma apresentação vai ser feita hoje para o nosso comitê gestor do Fundo de Cultura. É importante dizer que essa mesma apresentação, né, e tão logo ela vai sendo melhorada, porque a partir do momento que a gente vai fazendo a escuta da sociedade, ela é sempre melhorada. A gente também vai fazer uma escuta ampliada com o nosso Conselho de Cultura, que tem sido muito propositivo. As nossas reuniões têm sido reuniões onde que a gente tem tido a oportunidade de se esvaziar, a gente tem tido a oportunidade de um amplo compartilhamento. Então, eu imagino que quando o Conselho se debruçar também sobre esse planejamento, muitas outras contribuições vão vir, né? E que talvez possam alterar, né, uma iniciativa e outra, e essa secretaria está muito disponível para isso. Porém, é aqui uma primeira iniciativa, é a primeira iniciativa do Executivo no demonstrativo daquilo que a gente quer entregar enquanto política pública ao Estado do Rio de Janeiro. Sem mais desenvolvimento, eu gostaria de agradecer e abrir a oportunidade para que as pessoas possam, então, fazerem suas colocações e tirarem as suas dúvidas. Obrigado, secretária. Eu queria anunciar a presença do deputado Carlos Min, que é membro titular da nossa comissão. E o deputado Valdeque já tinha se inscrito para fazer suas observações. Passo a palavra agora aos deputados, e começando pelo deputado Valdeque, que é o vice-presidente da comissão. Obrigado, presidente, querido amigo Eliomar Coelho. Mais uma vez, saúdo meus colegas deputados e deputadas presentes aqui nesta audiência pública, Luiz Paulo, Mink, Chiquinho da Mangueira, que está conosco, esteve conosco por muito tempo, enfim, todos que eu consigo ver aqui. Um abraço também especial a várias representações dos movimentos de cultura aqui do nosso Estado. Saúdo a minha amiga Ana Lúcia Pardo, em nome de quem mando um beijo e um abraço para todos e todas, os membros do Conselho Estadual de Política Cultural e, claro, as assessorias, né, sobretudo a assessoria da Comissão de Cultura e, em especial, também a equipe da secretária Daniele Barros, enfim, o Vitor. Temos mantido há algum tempo uma interlocução. Eu quero ser breve, eu estou espremido aqui uma agenda que começa às 11 horas, mas eu quero, em primeiro lugar, dizer da importância de retomarmos a nossa interlocução com a equipe da secretária Daniele Barros. Num dia como hoje, né, tem um simbolismo muito grande, fazemos audiência no dia em que nós lamentamos um ano da morte de Aldir Blanc, exatamente hoje, e, além disso, no dia também, 4 de maio, em que perdemos Noel Rosa, dois ícones importantes da cultura brasileira. Então, tem um simbolismo adicional, fazemos audiência pública nesta data. Bom, eu queria assim, levantar, presidente Eliomar e secretária Daniele, duas ou três questões. Primeiro o seguinte, examinando o material relacionado à execução orçamentária, até 30 de abril de 2021, no âmbito da Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa, salvo engano de leitura, isso naturalmente pode acontecer, são muitos documentos, muitas informações, mas em relação ao Fundo Estadual de Cultura, né, a dotação atualizada na lei orçamentária anual é de pouco mais de 80 milhões de reais, a dotação atualizada em 30 de abril. E por esse mapeamento, por essa planilha, né, há um contingenciamento de quase 12 milhões de reais, 11 milhões 905 mil, e há o registro de pagamento na ordem
de 24 milhões e 944 mil de restos a pagar. Não é? Então, assim, qual é a preocupação que eu quero levantar? Porque isso é em relação à programação orçamentária do Fundo Estadual de Cultura. Quando a gente se refere à programação orçamentária do Tesouro, né, da fonte do Tesouro para a SESEC, a gente vê uma dotação atualizada também em 30 de abril, na casa de pouco mais de 72 milhões de reais, com contingenciamento anunciado aqui de mais de 12 milhões e com pagamentos efetuados de 5.470 em despesas do exercício e 1.786 de restos a pagar, já liquidados e pagos. Onde que eu quero chegar? A minha preocupação, secretário Daniele, e aí a sua equipe gestora monitora isso diariamente, é que nós já entramos no segundo quadrimestre do ano, não é? No segundo quadrimestre, nós estamos no início de maio. A execução do Fundo Estadual de Cultura está ainda por acontecer, à exceção dos restos a pagar já efetuados. A execução da fonte de tesouro também se encontra em ritmo lento. Então, assim, eu queria saber se há uma estratégia, deputado Eliomar, deputado Carlos Mink, para a gente tirar a diferença desse primeiro quadrimestre, diria, moroso na execução orçamentária. Não estou dizendo que é fácil, nem que o contexto seja favorável. É um contexto difícil, e todos nós sabemos disso. Mas, ainda assim, é importante saber qual é a estratégia para dar mais celeridade à execução orçamentária, tendo em vista que estamos no segundo quadrimestre, como eu disse, a execução ainda vai muito, muito lentamente. Então, queria levantar essa questão. Em relação ao item 1.3, sobre os repasses diretos aos fundos municipais de cultura, eu não sei se a secretária falou, e eu são muitas informações, a gente às vezes não anota tudo, mas se há assim, algum critério relacionado à capacidade orçamentária dos próprios municípios, que os municípios vivem, como sabemos, realidades muito diferentes. Tem municípios que o que farão na área de cultura esse ano dependerá quase que exclusivamente dos repasses estaduais. Outros têm desenvoltura, outros vivem situações um pouco mais, se não é uma situação confortável, um pouco mais remediada. Então, eu queria saber também como lidar com esta importante diferenciação, de modo que essa política importante de transferência de recursos aos fundos municipais leve em conta essa desigualdade, porque todos nós sabemos aqui que a melhor forma de aprofundar desigualdades é tratar desiguais como iguais. Desiguais têm que ser tratados como desiguais. Então, eu queria levantar essa segunda questão. E uma terceira questão eu queria também levantar em relação ao item 2 sobre os diversos editais e tudo mais. Eu queria chamar a atenção para duas leis estaduais em pleno vigor. Em pleno vigor. Eu quero chamar a atenção para a Lei Estadual 8.246, de 10 de dezembro de 2018, que institui o Plano Estadual do Livro, da Leitura, da Literatura e das Bibliotecas, o PELB. E queria saber, portanto, se há alguma iniciativa já preparada, esboçada, programada, em relação à efetividade deste plano. Já faz mais de 2 anos que a lei entrou em vigor, foi um avanço importante na legislação ligada à área da cultura no nosso Estado, mas a gente precisa, aliás, como em relação a todas as leis, tirá-las do papel, fazê-las acontecer. Então, queria saber se há uma programação específica para que a gente possa ter, inclusive fiz recentemente, secretário Daniele, vou até, se me permitir, ligar para a secretária essa semana para ver se conseguimos fazer uma agenda específica sobre a questão das bibliotecas comunitárias no Rio de Janeiro. Queria conversar um pouco com a senhora sobre isso. É uma iniciativa da Comissão de Cultura e também da Frente Parlamentar que eu presido em defesa do livro, da leitura e das bibliotecas. Mas, então, queria saber sobre a lei do PELB, como que ela pode estar contemplada no plano de execução orçamentária em 2021. E a segunda lei, aí concluo,
algo que eu acho muito importante. A Assembleia Legislativa deu uma importante contribuição em relação ao enfrentamento àquele que é, na minha opinião, pelo menos, o maior problema do Brasil, que é a desigualdade. A desigualdade das suas diferentes formas de expressão. E a Assembleia Legislativa, no final do ano passado, aprovou a Lei 9131 de 2020, que institui, repito, a Lei 9131 de 14 de dezembro de 2020, que institui o Plano de Desenvolvimento, Cidadania e Direitos em Território de Favela e demais áreas populares. Ou seja, é um instrumento hoje à disposição do Poder Executivo para implementar ações específicas em diferentes áreas, não é só na área da cultura, de modo a mitigar o quadro de disparidades aberrantes que nós constatamos nesses territórios em comparação com os bairros que são visibilizados por políticas, por serviços, pela presença do poder público. Então, eu queria saber também, é uma lei nova, provavelmente, talvez, a Secretaria de Cultura ainda não tenha se debruçado sobre ela, mas eu queria chamar a atenção para que a execução orçamentária de 2021 possa levar em conta também algum corte, não é? algum viés em relação aos territórios populares. E aí, isso no que tange a diferentes manifestações culturais. Né? Enfim, então eu queria lembrar a possibilidade, e aí eu acho que pode ser até, eu tenho feito isso com algumas secretarias, objeto de uma agenda específica para explicar melhor a lei para a equipe da Secretaria de Cultura, mas, de qualquer maneira, ressaltar a importância, e fazer a pergunta nesse sentido, de termos uma programação também na área da cultura que contribua diretamente para enfrentar esse quadro que se acentuou com a pandemia, já estava dado e se agravou com a pandemia, que é o quadro de desigualdades, que se expressa também no campo da cultura, nos territórios populares, nos territórios de favela, nos territórios periféricos. Então, com isso, encerro, Eliomar, as minhas observações, mas, de qualquer maneira, ficam essas questões para o nosso debate de hoje. Passar a palavra agora para o deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha. Obrigado, presidente Eliomar Coelho, cumprimentando nosso eco-libertário, deputado Carlos Mink, e o deputado Valdeir Carneiro e a secretária Daniele Barros. Eu queria cumprimentar a todas e a todos. Bom, presidente, a minha intervenção é de pequena monta, né? Porque, como sabe Vossa Excelência, ontem nós discutimos em audiência pública a LDO para 2021. Vossa Excelência estava presente. E a LDO vai abrir para emendas, possivelmente já na semana que vem, né? Porque a LDO está aprovada ontem no mérito, então vai abrir para emendas. Então, a primeira coisa que seria interessante era a secretária Daniele Barros, dentro da perspectiva de tudo aqui que foi exposto, né, dar uma examinada na LDO, naquilo que diz respeito à parte da cultura, né, e ver se tem, além das observações que cada mandato vai fazer, se tem algumas questões ali que possam ser melhoradas sob o ponto de vista de metas e até de se ter futuros recursos para fortalecer todas essas ações. E isso em relação, né, toda a parte da cultura do nosso estado e dos nossos municípios e as ações de financiamento pertinentes. De outro lado, né, eu tenho recebido aqui uma sucessão de meios demandando uma situação de penúria também internamente nas instituições pertencentes à Secretaria de Cultura, principalmente na Fundação Teatro Municipal. Até campanha de arrecadação de alimentos, não só pelo nosso Sindicato da Cultura, né, Sindicato dos Artistas, mas também da própria Fundação Teatro Municipal, vem ocorrendo. E também por crise de gestão interna. Então, a questão da crise de gestão interna foge do objeto dessa
audiência pública de hoje, eu não vou aprofundar, porque depois eu vou entrar nesse tema. Mas na questão de olhar para frente, olhar 21, né, é necessário que a gente comece essa luta a partir da própria LDO, né, para evidentemente se estender a LOA, né, para a gente ter aí um futuro de um pouco mais de recursos, porque a pandemia vai deixar o seu lastro de mazelas na área cultural, volto a dizer, quer seja internamente na gestão interna dos entes públicos do Estado, quer seja em relação a quem faz cultura no nosso Estado, por algum tempo, e seguramente 2022 também. Então, era essa a intervenção que eu queria fazer a título de sugestão, deputado Elomar Coelho. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Uma palavra, deputado Carlos Mink. Bom dia, Elomar Coelho, nosso presidente ecocultural, carnavalesco e libertário. Bom dia, meus companheiros Luiz Paulo, Valdec, Carneiro. Bom dia, secretária Daniele Barros. Bom dia a todos aí da assessoria da Daniele, da assessoria da Comissão de Cultura. Bom dia, Morgana, minha eterna representante aqui na comissão, também participante do Conselho Estadual de Cultura. Bem, Elomar, em primeiro lugar, saudar você, que parece que quanto mais a idade avança, você fica mais combativo e mais articulado. Eu queria saber se o seu segredo é algum líquido de Paraty, que faz você ficar... Algum líquido já foi tombado, aliás, aqui, que faz você ficar tão atento e articulado, cada vez melhor. Secretária Daniele, como sempre, a sua presença prestando contas é um alento, né? No momento que o país vive tanta falta de comunicação, tanto desprezo pela ciência, pela cultura, pela universidade, pelo meio ambiente, ver uma secretária assim presente, aliás, esteve presente numa audiência pública que a gente fez há pouco tempo, gostei muito, e prestando contas, a execução orçamentária, né, do ano passado, levando em conta, claro, Covid, crise do Rio, né, regime de recuperação, mas como já foi falado aqui pelo Elomar, Valdec e Luiz Paulo, não vou repetir, ela tem vários setores que praticamente não foi investido, né? Apesar dos seus esforços. Tenho certeza que você gostaria de poder ter investido muito mais nesses programas, não tenho dúvida a respeito. Mas, claro, nós temos que reconhecer o esforço, mas temos que cobrar do governo, porque vários itens da execução orçamentária do ano passado deram vazio, vazio. Bem, queria saudar também o esforço da execução do Fundo Estadual de Cultura. Como eu lembro, foi um dos cúmplices mais longevos da Comissão do Cúmplice. Pelas minhas contas, são 21 anos entre a lei do fundo e a execução. Então, sempre é bom lembrar que a gente não pode desanimar. Eu sempre falo, quando algumas pessoas falam, poxa, a gente ajudou tanto, foi aprovada a lei, nada aconteceu. Estou falando para várias outras leis. Eu falo, pessoal, nós temos que ser mais pacientes do que aqueles poderosos e burocratas de plantão que transformam as leis em alimento de cupim nas suas gavetas. Então, eu sempre também dou agora o exemplo do Fundo de Cultura, como eu dei do Conselho Estadual de Educação. Não, Conselho Escolar, o Valdec conhece bem. Os conselhos escolares foi uma lei que era a recordista anterior, 17 anos, Valdec participou diretamente disso. Tudo que é gestão democrática de escolas tem o dedo do Valdec. A dos conselhos escolares demorou 17 anos, e do Fundo Estadual de Cultura, 20 anos. Isso mostra que a gente não pode, Valdec, Elomar, Luiz Paulo, a gente não pode nunca desanimar. O cúmplice está aí. Bem, secretária Daniele, essa questão da lei
Aldir Blanc, o Valdec lembrou que hoje cumpre o aniversário da passagem do nosso querido Aldir, inesquecível Aldir, vai exigir um esforço nosso, né? Vimos aqui o governo federal também sancionando uma nova lei de cultura com vetos, com cortes. Eu acho que a gente tem que aproveitar bem essa oportunidade, né? Até porque o setor, a secretária Daniele falou, e é verdade, deve ter sido um dos mais atingidos na pandemia, um dos mais atingidos, porque restaurante faz entrega em casa, né? Eu mesmo sou, de vez em quando eu não cozinho aqui, eu encomendo uma comidinha boa. Agora, a cultura, com os teatros fechados, né? Com os shows também ainda fechados, quantos amigos meus, agentes culturais, sambistas, dançarinos, estão numa petição de miséria de dar pena. Eu confesso que alguns eu tenho ajudado até pessoalmente, né? Que é uma coisa que a gente nem deve falar aqui, porque não são questões individuais. A gente tem que avançar com o auxílio emergencial, com o Aldir Blanc, com os editais, né? A nossa companheira Morgana tem relatado encontros que ela teve com a sua assessoria para viabilizar, inclusive, emendas parlamentares que nós aprovamos no ano passado, né? Para vários setores. A Morgana está aqui, ela depois reforça esse tema, porque também tem isso, muitas vezes nós aprovamos as emendas para várias secretarias, no caso cultura, mas também meio ambiente, né? Mulher, etc. E não há um diálogo entre o deputado que aprovou as emendas e a secretária da pasta para fazer com que isso aconteça. Então, nós temos companheiros de grupos, de São Gonçalo, aqui do Rio, de Volta Redonda, com projetos culturais ótimos, que nós aprovamos em mim. Orientou a sua equipe atrás dessas emendas e elas serem, de fato, executadas, até para alegria nossa, né? A gente faz essas emendas, o dia que elas acontecem, de fato, é uma alegria para a secretária, que vai ter um recurso extra, é uma alegria para os grupos, que mesmo emendas não grandes, de 30, 40, 50, 60 mil, para a realização de atividades, de espetáculos, de formação, nesse momento, isso é como se fosse a água no meio do deserto, literalmente, água no deserto. Então, nós vamos continuar cobrando, por um lado, nós vamos continuar interagindo com a secretaria e com a Comissão de Cultura, presidida pelo bravo Eliomar Coelho, né? O Luiz Paulo, o Valdec, o Eliomar e eu, nós somos todos os quatro deputados de oposição. Mas nós somos deputados de oposição que queremos ajudar quem está querendo fazer alguma coisa de boa. Eu até pergunto, Daniel, eu tenho uma sensação que os deputados de oposição interagem mais com você até do que deputados governistas, sobretudo os bolsonaristas, que têm uma certa alergia a tudo que significa cultura, ciência e tecnologia, a turma do obscurantismo. Então, eu tenho orgulho de dizer, com o secretário de Meio Ambiente, que foi nosso companheiro até pouco tempo, o Tiago Pampolha, eu tenho ajudado imenso o Tiago Pampolha, consegui salvar 1 bilhão e 100 milhões para saneamento, quando o recurso dos fundos estava indo todo para pagar coisas emergenciais do governo. A gente conseguiu segurar um TAC do Ministério Público de 1 bilhão, tirando ele desse recurso que ia. Então, eu também acho que eu devo ser dos que mais ajudam a área da ecologia, mesmo sendo oposição. Porque a gente não faz oposição à cultura, ao meio ambiente, a gente faz oposição a orientações que a gente discorda, que são fundamentalistas, que são antipopulares. Então, Daniele, conte conosco, preste sempre contas, é a melhor coisa que você faz, mostre os resultados, mostre com sinceridade aquilo que você consegue fazer, o que você não consegue fazer, até para a gente apertar, né, o governo a descontingenciar esses recursos. Que governante
vai falar contra a cultura? Nenhum. Mas você tem que ver a intenção e o gesto. Aí reside o perigo. A distância entre a intenção e o gesto, falava algum poeta. Então, entre a intenção de ser a favor da ciência, a favor da ecologia, a favor da cultura, todo mundo é. Mas na hora do vamos ver como é, que é quando você descentraliza o recurso, disponibiliza para os investimentos em equipamentos culturais, né? Eu aproveito para fazer uma pergunta, Daniela. Eu sou muito ligado àquela escola de cinema Darcy Ribeiro. Eu sei que você conhece bem a nossa companheira Irene Ferraz. Eu, inclusive, ajudei ela a construir a escola naquele prédio que ela foi expulsa há pouco tempo, lá dos Correios. Eu sei que arranjaram um local, eu acho que foram vocês até que arranjaram isso num lugar que era o Museu da Imagem e do Som, mas não é adequado por causa do tamanho. Eu conheço bem o espaço dela, que invadia vários andares, dava aulas. Eu quero saber se há alguma luz à vista para a Escola de Cinema Darcy Ribeiro, né? O Luiz Paulo, ele é um eterno preocupado, além das questões culturais gerais, com a questão do patrimônio cultural. Aliás, o Luiz Paulo é um grande defensor do Teatro Municipal, como também eu, Valdec, o Eliomar, mas o Luiz Paulo é um estudioso da questão do Teatro Municipal. Nós esperamos agora que, com a questão da vacinação, isso possa, em breve, né, com todos os cuidados, a gente ir retomando pouco a pouco. Eu pergunto, Daniele, se a tua equipe está vendo e tomando medidas até de transição, de prevenção, para reabertura, daqui a algum tempo, com todos os cuidados, o distanciamento, a higienização, ver se a pessoa se vacinou, pegar a temperatura. Mas, em suma, se vocês estão preparando a transição para essa etapa pós-Covid. Eu teria várias outras observações para fazer, mas não vou fazer aqui, porque a gente tem estado em contato com as suas equipes, inclusive através da Morgana, que está participando dessa audiência. E temos acompanhado também as gestões do Valdec, do Eliomar e do Luiz Paulo, porque, no fundo, nós agimos em conjunto, tanto aqui na Comissão de Cultura, quanto na CCJ, na área educacional, né? A gente tem sempre essas preocupações de sermos dialogantes, propositivos, né? E, ao mesmo tempo que nós criticamos o governo estadual e mais ainda o governo federal, mostrar que nós estamos querendo viabilizar, estamos querendo ajudar. E a cobrança que a gente faz não tem um sentido destrutivo, ao contrário. A gente quer que a vossa secretaria nade de braçada e que a cultura se levante, que nossos amigos e companheiros não fiquem à míngua, em situação humilhante, passando fome, né? Necessidade, pedindo ajuda para os amigos para pagar aluguel, né? E a gente vê que uma parte do dinheiro da secretaria está contingenciada. Então, saudações ecoculturais e libertárias a todos vocês, sobretudo as equipes da secretaria, as equipes da Comissão de Cultura, as nossas próprias equipes e aos meus eternos parceiros e companheiros que eu já mencionei muitas vezes aqui. Bom dia. Obrigado. Obrigado, Carlos Mico. Deputado Carlos Mico. Olha, eu queria fazer o seguinte, eu passar a palavra agora para a representação da sociedade civil. Está presente, por exemplo, pelo Fórum de Pontos de Cultura, Flávio Cândido, a representante do Conselho Estadual da Política Cultural, Maria Chocolate, e são duas, e Renata Bezerril, e o representante do Fórum Estadual, que é a Ana Lúcia Pardo e também a Kátia Macabu. Então, vamos ouvir e depois a secretária faz as suas respostas e a gente passa para os finalmente da audiência, que o tempo também está esgotando, né? Então, passar para o representante do Fórum do Ponto de Cultura, Flávio Cano, fazer a sua intervenção. É com você, Flávio, a palavra. Obrigado, deputado Edmar, Gilmar. Agradeço a oportunidade de poder falar aqui a tão ilustre audiência. Parabenizar a todos, especialmente a Alerj, por manter viva a atividade parlamentar
incisiva em defesa da cultura do Estado do Rio, e a, deputada, a secretária Daniele Barros, que a gente sabe que vive... O que foi? O que está acontecendo? A gente sabe que entrou na fogueira e soube, de uma certa forma, tentando fugir das armadilhas burocráticas, conseguiu implementar uma política cultural de boa qualidade no Estado do Rio de Janeiro, com o que pôde, com os limões que recebeu, fez uma boa limonada. Ela ainda não tocou no assunto ponto de cultura, eu acompanhei bastante, fiz muita anotação, e a minha questão ainda é como vamos avançar, porque a Lei Aldir Blanc ela veio apagar o incêndio, mas não fez o rescaldo. E o rescaldo é a continuidade da cultura no Estado do Rio, porque a Lei Aldir Blanc até já passou, eu sempre digo isso, porque tinha um passivo tão grande que a gente conseguiu a maior parte dos 137 pontos de cultura contemplados, realizou seus projetos, estão na fase de prestação de contas e tal, mas a continuidade da cultura pelos pontos de cultura, que é a política cultural mais incisiva da história do Brasil, porque vai aonde o poder público, às vezes, nunca foi, né? Gerou renda e emprego aonde nunca teve, na área cultural, e essa política dos pontos de cultura que realmente vai... A perenidade da cultura fluminense vem daí, vem da ação dos pontos de cultura em todos os pontos, porque a gente sabe que, por exemplo, o Teatro Municipal consome uma grande parcela. Nos últimos anos, eu tinha lido que 50% da dotação orçamentária da cultura vinha para o Teatro Municipal. Eu sei que esse quadro mudou, a entrada da Lei Aldir Blanc mudou alguma coisa. Mas o que a gente quer para frente é a continuidade do programa Cultura Viva no Estado do Rio. Sabemos que estamos com problemas por conta de administrações passadas, que tem problemas de prestação de contas junto ao antigo Ministério da Cultura, e sabemos que a equipe da Secretaria está debruçada sobre isso para resolver este problema grave. É grave porque não são só o que tem de verba, que me parece pouco mais de 10 milhões na conta dos pontos de cultura, mas é um passivo que, se o Ministério da Cultura, agora o Ministério do Turismo, acionar a Secretaria, não aceitar a renovação, vai ser uma proporção de recursos a serem devolvidos ao governo federal descomunal, né? É um convênio que vem de 2009, foi aplicado muita coisa em recurso para pontos de cultura, são mais de 250 pontos que foram, e se não for renovado, a secretária vai poder explicar melhor isso, o Estado do Rio vai entrar em grande prejuízo. Então, eu queria, terminando, só reforçar que nós precisamos manter os pontos de cultura funcionando. E dentro desse problema está o edital de 2014, que está ainda emperrado na secretaria desde agosto do ano passado, né? Porque, na verdade, o emperramento é anterior a isso, muito anterior. Mas ficou emperrado porque a secretaria tinha liberado que as parcelas a receber de 23 pontos de cultura fossem executadas, respeitadas que fossem as questões legais, mas até agora estamos aguardando essa liberação. Obrigado a todos. Obrigado, Flávio. Passo a palavra agora para a representante do Conselho Estadual de Política Cultural, Maria Chocolate, a quem agradeço a presença. Bom dia. Eu gostaria que a Renata pudesse ir na frente, pode ser? Posso fazer, pode. Quebrar esse protocolo, deputado Leomar? O prazer não, pode. Contigo, já volto. Pode. Vamos lá, Renato. Obrigada.
Mônica. Renata Bezerril. Renata Bezerril não está presente? Bom, vamos passar para frente, né? Agora vamos passar para Lúcia Pardo, que representa o Fórum Estadual de Cultura. Bom dia para vocês, caro deputado Eliomar Coelho, presidente da Comissão de Cultura da Assembleia Legislativa do Estado do Rio, ao vice-presidente desta comissão, deputado Valdeque Carneiro, deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha, deputado Carlos Mink, Chiquinho da Mangueira, demais parlamentares e assessores dessa comissão. Primeiro, nós parabenizamos por essa iniciativa de vocês realizarem essa audiência pública. Nosso Fórum Cultural do Estado do Rio agradece pelo convite para participar e apresentar suas contribuições. Caros colegas integrantes, representantes dos fóruns regionais, os 10 fóruns regionais que compõem o Fórum Cultural do Estado do Rio, como também o Fórum dos Pontos de Cultura, aí acabou de falar, os conselheiras e conselheiros do Conselho Estadual de Políticas Culturais do Rio de Janeiro, demais trabalhadores e trabalhadoras da cultura, secretária de Estado de Cultura e Economia Criativa, Daniele Barros, subsecretário Vitor Correia, e a secretária do Conselho, Silmara Leandro, e demais gestores. Em nossa reunião do Comitê dos Fóruns Regionais, eu, Ana Lúcia Pardo, fui designada na condição de representante do Fórum de Cultura do Rio, conselheira suplente da Metropolitana 1 da capital, junto com a Kátia Macabu, que aí está, que é presidente do Fórum Regional de Cultura da região Norte Fluminense, para representarmos aqui em total alinhamento com os pleitos do Conselho, vale ressaltar, das nossas colegas aí, conselheiras, a Renata Bezerril e Maria Chocolate, portanto, 4 mulheres aí nessa representação, consideramos simbólica. Apresentamos a seguir os principais questionamentos e pleitos que nós levantamos pelo Comitê dos Fóruns Regionais no Fórum Cultural do Estado do Rio, que consideramos fundamentais de serem respondidos pela secretária Daniele Barros com relação a essa pauta. O primeiro ponto refere-se ao Fundo Estadual de Cultura. Mesmo tendo nossas representações no Comitê Gestor, secretários colegiados da SESEC, precisam analisar em detalhes os gastos que foram executados por meio do Fundo Estadual de Cultura em 2020 e passar por um diálogo, é fundamental passar por um diálogo com esse Conselho Estadual de Políticas Culturais. E que apresente aos mesmos não somente os recursos, mas também o planejamento das ações no fundo para o ano de 2022. Como também em relação às emendas parlamentares, informar onde serão aportados esses recursos. Nesse sentido, nós reiteramos esse pleito, apresentado pela Comissão Temática do Orçamento, na nossa última reunião do Conselho, de transparência na execução orçamentária. É importante destacar que o papel do fundo para o qual foi criado em lei não é apoiar ações de fomento, muito pelo contrário, é justamente priorizar fazedores, segmentos, áreas, linguagens e regiões que costumam não ser apoiadas pelo mercado, como forma de corrigir as desigualdades e as concentrações, promovendo a distribuição de recursos de forma igualitária e democrática. No que se refere à formação, nós estamos indo por pontos, tá, gente? Estou lendo o documento em cima das nossos pleitos e questionamentos. Nós ressaltamos a importância de retomar o curso de formação de gestores públicos e agentes culturais do Estado do Rio de Janeiro, através do Programa de Apoio ao Desenvolvimento Cultural dos Municípios do Estado do Rio, PADEC, foi criado em 2013, uma parceria do Ministério da Cultura, a Secretaria de Estado e a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, UERJ. É um curso de formato presencial, praticamente à distância, a gente está ressaltando isso porque a gente está na pandemia, envolveu um corpo docente e professor de diversas universidades e com longo alcance voltado para gestores e agentes culturais dos 92 municípios do Rio. Algum apontamento também que nós gostaríamos de saber sobre a continuidade possível do Rio Criativo, nos cabem explicações pela enorme capacidade multiplicativa que ele trouxe ao Estado. E, por fim, no que se refere à formação, vale ressaltar que a Escola da Cultura RJ, que será lançada, como foi mencionada, não passou por uma discussão com este Conselho nem com o Fórum. Então, é importante que todas essas questões editais, enfim, programas, ações, escola criativa, passe pela discussão interna com o Conselho. No que se refere às editais, por que a ausência de editais voltados para a formação, né? Tendo em vista que trata-se de um eixo da cadeia produtiva cultural que costuma ser desconsiderado e sequer apoiado. Realizar editais regionais de acordo com o histórico das realidades, fazedores culturais, necessidades locais, e reiteramos que todo e qualquer edital a ser lançado pela SESEC e suas instituições, como por exemplo a FUNARG,
que lançou recentemente, deve passar pela escuta, o diálogo e a construção conjunta com este Conselho, e também pelo Fórum Estadual do Rio para definir critérios, concentrar nas prioridades, evitar concentrações de determinados grupos, projetos, segmentos, linguagens, áreas e regiões, obedecendo a proporcionalidade de destinar 60% para o interior, 40% para a capital. No que se refere ao sistema de cultura, consideramos fundamental fortalecer e garantir, para além de uma política de gestão, a manutenção de uma política de Estado através do sistema estadual de cultura. Com relação ao plano estadual de cultura, em função disso, nosso fórum reitera, a partir do pleito do Conselho, feito através do trabalho da Comissão Temática do Plano Estadual de Cultura na nossa última reunião do Conselho, sobre as conferências também, a extrema necessidade da Secretaria pautar as políticas públicas, os editais, a execução do orçamento, do Fundo Estadual, das leis de incentivo e demais ações, nas propostas apresentadas pela sociedade civil e já aprovadas nas 4 conferências realizadas. Para isso, é preciso que a SESEC disponibilize para o Conselho e o Fórum todos os documentos resultantes das 4 conferências estaduais já realizadas. Aí perguntamos qual é a previsão de ser realizada a 5ª Conferência Estadual de Cultura. E mais, podemos contar com o compromisso dessa Secretaria de Estado de Cultura no sentido de sistematizar, junto com a Comissão Temática do Plano Estadual todo o Conselho e o Fórum, as propostas dessas 4 conferências, no sentido de transformá-las em metas e ações de curto, médio e longo prazo, e já pautar-se tendo como suas principais prioridades, e indo para o final, gente, por último, sobre políticas transversais. Dado que a cultura transversaliza com diversas áreas e constatando a imensa dificuldade de inserção nas comunidades culturais mais excluídas, nós gostaríamos de saber que políticas públicas e parcerias estão sendo feitas por parte da SESEC, junto com as Secretarias de Educação, Ciência e Tecnologia, Comunicação, Direitos Humanos, Turismo e outras secretarias. No aguardo das respostas da secretária Daniele Barros, as referidas questões apresentadas, desde já agradecemos a atenção, saudações culturais, assinam esta apresentação desse documento, os 10 fóruns regionais que compõem o Fórum Cultural do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado e parabenizamos mais uma vez por esta audiência pública. Obrigada. Obrigado, Ana Lúcia. Gostaria de saber se a Kátia Macabu tem alguma coisa a acrescentar. Bom dia a todos e todas. Eu gostaria apenas de registrar a importância de que, nesse momento, nós estamos fazendo um discurso único, pautado em todas as discussões que a gente tem feito nos fóruns, do norte, né, noroeste e até o centro-sul. Então, a gente está em total acordo. E destacar que, se nós teremos uma escola de cultura, é importante que nós tenhamos instituições especialmente públicas de ensino. O SEBRAE é muito importante nessa parceria, mas a gente precisa ter professores das instituições públicas de ensino participando efetivamente dessa formação. Muito obrigada à Comissão de Cultura, aos deputados e à Daniele por essa escuta. Obrigado, Kátia. Bom, passo a palavra agora à Maria Chocolate. Renata Bezerril. Olá, eu tô tendo um problema aqui com a conexão. Que bom que eu consegui agora, né? Então, queria dar bom dia a todos e agradeço a oportunidade por estar nesta casa e na comissão. Então, assim, nós, conselheiros do Estado do Rio de Janeiro, conselheiros, estamos comprometidos com o diálogo e a construção de políticas culturais que possam, de fato, beneficiar os trabalhadores da cultura e de todos os segmentos sociais. E que, para isso, precisamos sair da informalidade, para não dizer da marginalidade, é necessário que ações sejam feitas para inserir os NIPs do Estado do Rio de Janeiro dentro do Sistema Nacional de Cultura. É imprescindível que esta casa, né, a ALERJ, a Comissão de Cultura, junto com a Secretaria do Estado, estejam assim, empenhados em atingir esse objetivo. A Lei Aldir Blanc trouxe diversos... Presidente,
Desculpe, Renata. É que o áudio da Renata não está bom. Queria sugerir que a Renata talvez tirasse o vídeo. Às vezes melhora. Se você tirar o vídeo, seu áudio pode melhorar. Ok, ok. É, com o intuito da gente estarmos, de nós todos estarmos implementando políticas culturais, é necessário que os municípios... Continua, Renata, desculpe. O seu vídeo continua. Tenta desativar o vídeo, que eu acho que ia melhorar um pouquinho. Continua ruim. Tá. Eu vou... Pronto. Melhorou? Está melhor? Aparentemente, sim. Melhorou, sim. Tá bom. Só um minuto. É... Boa a todos, né? Agradeço em nome do Conselho do Estado do Rio de Janeiro a oportunidade para falar em prol do setor cultural. Nós, conselheiros e conselheiras do Estado do Rio de Janeiro, estamos comprometidos com o diálogo e a construção de políticas culturais que possam, de fato, beneficiar os trabalhadores da cultura de todos os segmentos culturais. E que, para sairmos da informalidade e para não dizer marginalidade, é necessário que criemos ações a fim de inserir todos os municípios dentro da Política Nacional de Cultura. É imprescindível que esta casa, com a Secretaria do Estado do Rio de Janeiro, estejam empenhados para atingir esse objetivo. A Lei Aldir Blanc trouxe à tona diversos trabalhadores da cultura através da busca ativa, que sequer sabia que existia, e diversas precariedades dos trabalhadores. Com a implementação dos conselhos, do plano de culturas municipais e seus fundos de cultura, temos de fato estar estabelecendo políticas culturais de acordo com as realidades locais, assim como repasse financeiro através de transferência fundo a fundo entre os entes federados. Então, assim, a Secretaria de Cultura, o Conselho de Cultura, essa casa legislativa, que a gente possa estar criando ações que possa incentivar os municípios a adentrarem no Sistema Nacional de Cultura. Então, essa é também para que a gente possa estar, para que nós possamos estar dentro de um sistema que acolha todos os trabalhadores e fazedores de cultura do Estado do Rio de Janeiro. Um outro assunto também que eu gostaria de chamar a atenção, que eu sei que não é de responsabilidade da nossa... Estamos sem ouvir. Estamos sem ouvir, Renata. Alguém está ouvindo, Renata? A Renata? Não, não. Não, ela eu acho que desconectou. É, ela deve ter caído. Então vamos passar à frente, não? Infelizmente. Maria Chocolate, você não teria condições de dar continuidade nos posicionamentos do Conselho? Quem? Completar o que a fala que a Maria Chocolate, completar a fala que a Renata fez, eu estou procurando aqui ver se está aqui comigo, eu não tenho aqui comigo nesse instante. A minha fala seria uma outra fala. Deixa eu só ver se eu consigo ter alguma coisa que ela tenha mandado aqui para mim rapidinho já. Já falo aqui com vocês. É bem rápido. Ai, meu Deus, eu fico nervosa. Eu não posso ficar nervosa das crianças. Meu pai do céu. Nervosa só faz parte do chocolate. Chocolate derrete. Não, eu não tenho. Não tenho. Deputado. Vamos fazer o seguinte.
Eu tenho aqui o documento que a Renata nos passou, se quiser. Obrigado, Ana. Contei também aqui, mas pode você... Quer que leia, Ana, Morgana? Pode ser. Sim, só para registrar, deputados, desculpe até a interrupção, é que as representações do Conselho de Cidade Civil fizeram um documento, então, e Maria Chocolate e Renata foram as pessoas encaminhadas pelo Conselho de estar aqui nos representando. Então, acho que é muito importante que o documento seja totalmente lido e registrado. Por isso que eu perguntei se Maria Chocolate poderia, por acaso teria, uma vez que a pessoa indicada para falar, que foi a Renata, está tendo dificuldades. Ô, Ana, você pode ler, eu dou continuidade na outra leitura, então... São duas leituras. Tá, é muito breve, gente. Nós alinhamos, vale ressaltar, duas reuniões do Fórum como do Conselho, tá? E Renata e Maria do Chocolate, eu e Kátia, enfim. Agradeço em nome do Conselho Estadual de Política Cultural do Rio de Janeiro a oportunidade para falar em prol de todo o setor cultural. Nós, conselheiras e conselheiras do Estado do Rio de Janeiro, estamos comprometidos com o diálogo e a construção de políticas culturais que possam, de fato, beneficiar os trabalhadores da cultura, de todos os segmentos culturais. Ela está de volta? E para sairmos da informalidade, para não dizer da marginalidade, é necessário que criemos ações a fim de inserir todos os municípios dentro da política do Sistema Nacional Estadual de Cultura, para criarem seus sistemas municipais e reforçarmos o Sistema Estadual de Cultura. É imprescindível que esta casa, a LERJ, junto com a Secretaria de Estado, estejam empenhadas para atingir esse objetivo. A Lei Aldir Blanc trouxe à tona diversos trabalhadores da cultura através de uma busca ativa que sequer sabíamos que existia e diversas precariedades dos trabalhadores. Com a implantação dos conselhos, dos planos de cultura municipais e seus fundos de cultura, podemos, de fato, estar estabelecendo políticas públicas culturais de acordo com as realidades locais, assim como o repasse através do repasse financeiro, através dos fundos entre os entes federados. É isso, gente. Eu aproveito para agradecer a Morgana Eneile e o Flávio Aniceto, que são conselheiros e que são assessores parlamentares aqui dessa comissão. Obrigada, Maria do Chocolate e Renata, por essa parceria. O microfone está fechado, deputada Eliomar. Desculpe. Não, eu passo a palavra à secretária. Nós estamos já ultrapassando o tempo. Então, para pelo menos tentar responder aquilo que foi formulado pela representação dos parlamentares, né, feita pelos parlamentares e também pela representação da sociedade civil. Eliomar. Pois não, Valdec. 15 segundos, dizer para a secretária que quando eu mencionei aquela questão da lei sobre o território de favela, lembrar que a Secretaria de Cultura do Estado já teve um programa chamado Favela Criativa Territórios Culturais, que talvez valesse a pena ser revisitado, não reimplementado da mesma maneira, mas assim, atualizado, revisitado, é uma referência na própria Secretaria de Cultura. E se na resposta, Eliomar, desculpe, secretária, que é muita informação, se a secretária pudesse, pelo menos, repetir os editais com os valores planejados para 2021, aquilo que a senhora mencionou no início da exposição, se for possível. Obrigado. Inclusive, eu gostaria que essas informações fossem enviadas para a Comissão de Cultura, secretária. A Chocolate não pode falar? Ou não tem um minuto? Ou a secretária vai entrar agora? Estão me ouvindo? Estamos ouvindo. Eu posso continuar a fala ou a secretária que vai entrar agora? Não, a secretária ela vai responder no final. Agora, Maria Chocolate. Bom, a Ana Lúcia já leu todo o documento que foi preparado aí pelo Conselho. Mas, de qualquer maneira, vamos ouvir você. Pois não, pode falar. Tá, obrigada. Sem muito longo, né? Eu estou muito nervosa agora. Só queria agradecer a todos vocês e as bibliotecas, as redes de bibliotecas comunitárias do Rio de Janeiro e a RNBC. O deputado Leomar e a secretária Daniele e também o Valdec. Ai, que nervoso. A literatura é o fator indispensável da humanização e confirma ser humana, não só humanidade.
por atuar tanto no consciente quanto no inconsciente, possibilita uma enorme variedade de ideias e permite inúmeros benefícios para nós leitores. Nesse sentido, o direito à literatura é uma necessidade social, justamente porque colabora para a formação de cada cidadão. Hoje ainda somos taxados como um povo que não lê e não gosta de livros, colocando a literatura mais uma vez no lugar da elite, onde fica cada vez mais distante das comunidades. As bibliotecas comunitárias têm um papel fundamental no fomento à leitura, literária e na resposta do que diz respeito à população brasileira mais pobre não ser leitora. Dentro das bibliotecas, a realidade é completamente diferente, onde é possível encontrar crianças, jovens e adultos que são apaixonados pela leitura, pela literatura, e tiveram suas vidas transformadas pela leitura. É imprescindível que todos tenham acesso ao espaço, que fomentem a leitura e também aos livros literários de qualidade. Por isso, é muito importante implementar políticas públicas para o livro, leitura e literatura e bibliotecas, para que esse direito seja garantido. No estado do Rio de Janeiro, temos um plano aprovado enquanto lei, PELLB, Plano Estadual do Livro, Literatura, Plano Estadual do Livro, Leitura, Literatura e Bibliotecas do Estado do Rio de Janeiro, a Lei 8246, de 10 de dezembro de 2018. Esta lei pode e deve garantir esse direito para que a PELB, o PM, o PELLB, seja efetivado. É importante incluir o mesmo nas peças orçamentárias do Estado, no PTA, na LDO e na LOA. Além do Estado, os municípios também estão articulados na construção, na aprovação e efetivação de políticas públicas para o livro e leitura, contribuindo para um Estado muito mais leitor. Com esse sentimento, com essa leitura, que neste momento eu fico com todas as redes, não só do Rio de Janeiro, mas com a rede a nível nacional, que o nosso Estado, o nosso governo, eles pensem com carinho para que a gente possa implementar, ter mais livros de qualidade, fomentar a leitura, né? Como Paulo Cândido, né? Ter esse livro vivo na mão de cada criança, de cada cidadão. E não é diferente, nós somos leitores. As bibliotecas comunitárias estão aí para provar, para dizer para vocês como é importante um livro na mão de cada criança, como é importante um livro na mão de cada cidadão. Não olhe a literatura como um patinho feio, sabe, porque o livro ele é a base de todo o trabalho que nós fazemos. O senhor deputado, a senhora secretária, cada um de vocês que estão nos ouvindo, precisou desse objeto para a gente chegar onde estamos, esse objeto. Então, não existe melhor e nem pior. Precisamos que o livro seja direito à humanidade, direito para todos. Então, é com a minha simplicidade, com toda a humildade, que eu peço a vocês, em nome de todos os leitores que pertencem às redes de bibliotecas comunitárias, aos pontos de leitura. Por favor. Deputado Eliomar, senhora secretária, senhor Valdec, muito obrigado pela sua oportunidade. E é isso, gente. É com toda emoção que eu não consigo falar melhor, que a melhor arma que a gente tem é isso aqui. É um livro. Legal. Obrigado, Maria. Obrigado, Maria Chocolate. Eu gostaria de solicitar às representações da sociedade civil que todos esses documentos que foram lidos, que fossem enviados para nós, da Comissão de Cultura da ALESJ, porque aí a gente vai reproduzir e enviar para os demais membros da comissão. Passo a palavra agora para a secretária Daniele Barros. Eu gostaria de
agradecer a Maria Chocolate aí pela última fala, pela leitura, pela fala emocionada. Eu conheço Maria Chocolate, é do meu município. Quem não conhece a biblioteca da Maria Chocolate, vale a pena uma visita. Né? Conhecendo a biblioteca, a gente conhece um pouco, e conhecendo a luta dela lá na cidade, a gente conhece, entende exatamente o porquê de tanta emoção, e aí eu acho que a gente fecha com chave de ouro, sem menosprezar nenhuma outra fala, mas a gente fecha com chave de ouro, né, a participação civil nessa audiência pública. Deputado, a gente tem aí uns 40 minutos, a gente pode pensar uns 40 minutos para a gente responder? Talvez, um pouquinho menos, porque daqui a pouco começa a sessão. Então, tá, eu vou tentar ser bem, também ser bem objetivo. Vou primeiro, né, tentar aqui responder às inquietações do deputado Valdec, que foi o primeiro que usou a fala. Professor, né? O deputado tem razão quando ele fala sobre a questão do orçamento direto da secretaria. A gente, preciso dizer, deputado, quando a gente chegou aqui, e se o senhor olhar para o ano de 2020, o senhor vai ver também que a gente tem uma baixa execução do orçamento direto, né? A Lei Aldir Blanc também, ela traz um recurso novo para a Secretaria de Cultura e emergencial, a gente olhou para aquilo que era emergencial naquele momento, né? E fomos reestabelecendo, usamos o ano de 2020 para reestabelecer parâmetros e protocolos que essa casa não tinha. Tanto ligada à lei do ICMS, quanto à questão dos convênios relacionados ao governo federal e à própria ativação do fundo. Para que o senhor tenha noção, e aí quando eu me refiro ao senhor, eu me refiro a todos, peço que todos os demais se sintam contemplados nessa fala, quando nós chegamos aqui na Secretaria de Cultura, nós éramos, os servidores eram recém-despejados de um prédio da Quitanda, por falta de pagamento de aluguel, né? A Biblioteca Parque tinha seus livros todos encaixotados, a biblioteca não servia à população do estado do Rio de Janeiro, mal serviam os servidores que aqui estavam ocupando esse lugar, era praticamente uma ocupação insalubre, porque a gente tinha problemas estruturais, desde ar-condicionado até a limpeza desse prédio, prevenção de incêndio, e aí a gente precisou combater todas essas áreas. E aí, nesse combate, nós precisamos priorizar algumas áreas. E aí eu penso que a gente priorizou, e a gente tem um saldo muito positivo dessa priorização, que é com relação à política de ICMS do Estado do Rio de Janeiro. Ao chegarmos aqui, essa casa só fazia ICMS, no modelo que não era o modelo que nós entendemos como modelo mais republicano. Então, nós revimos todos os nossos protocolos, eliminamos aquela ideia de fazer ICMS por excepcionalidade, regulamentamos, né, a utilização dos recursos oriundos de ICMS via uma resolução interna que estabelece exatamente o que é excepcionalidade, e empodera a comissão de aprovação de projetos, alargando o compliance estadual para que nós pudéssemos trazer, né, e pudéssemos trazer outras empresas que não estavam mais denunciando seus impostos no estado do Rio de Janeiro, assim como também fizemos uma revisão nos convênios federais, porque é importante dizer que nós não tínhamos nenhum convênio federal, nenhum convênio federal, né, ativo no estado do Rio de Janeiro. Todos eles estavam embargados ou por uma questão judicial, por uma questão de falta de prestação de contas, então nós estávamos naquilo que nós chamamos de no calque com o governo federal, o que nos impediria de receber qualquer recurso. Graças a Deus, enfrentamos isso a tempo de receber a Lei Aldir Blanc, a tempo de receber a Lei Aldir Blanc na Secretaria de Cultura e dentro do Fundo Estadual. Ainda estamos trabalhando na questão da recolocação de alguns recursos. O ponto de cultura, eu gostaria de agradecer muito a fala do Flávio. O Flávio foi muito feliz quando ele trouxe
o ponto de cultura, o Flávio Cândido, o ponto de cultura para dentro dessa audiência pública, inclusive rememorando o nosso convênio com o Plano de Cultura, que ontem nós tivemos uma reunião com o governo federal. Eu vou a terceira semana consecutiva que eu estou às quartas-feiras em Brasília, justamente tratando desses convênios e também dos nossos projetos incentivados. Porque se a gente faz o nosso Parque Laje acontecer, se a gente faz o nosso Teatro Municipal acontecer, é com os projetos do governo federal e projetos da Lei de Incentivo Federal, com os nossos patrocinadores Vale do Rio Doce e Petrobras, e aí vocês estão aí acompanhando. Eu não preciso esmiuçar aqui o que está sendo a dificuldade com a Lei Rouanet, a antiga Lei Rouanet, agora a Lei de Incentivo, né, com os PRONATs federais. Então, a gente está aí nesse combate com isso. Entretanto, nós esse ano já estamos nos organizando, né? Nós estamos nessa fase, já temos, né, pedido de descontingenciamento à Secretaria de Planejamento, porque nós temos lá já apresentados uma adesão, né, uma adesão ao programa Santa Cabrini, que é uma utilidade que vai, onde nós vamos utilizar parte do nosso recurso, parte do nosso orçamento para contratação de mão de obra ligada à manutenção e à limpeza, e nós já estamos aderindo a esse programa, que é um programa do governo estadual, onde nós trazemos os apenados para fazerem esse tipo de, oferecerem esse tipo de serviço. Então, parte do nosso orçamento vai para estabelecer a manutenção e a limpeza dos equipamentos públicos estaduais. Pasmem vocês, mas até hoje a gente não tem, né? A gente não tem contratação para esse tipo de serviço. Então, toda a limpeza ela é feita através de um carro que a gente chama de piso, né? Os nossos ajudadores da limpeza recebem um piso estadual, que é muito pouco, que não dá direito a passagem, que não dá direito à alimentação. E aí a gente agora vai passar por um processo de reestruturação, e isso vai. Isso compromete o nosso orçamento direto. Um outro comprometimento do nosso orçamento direto também vai para a gente resolver um problema que nós recebemos como passivo, que é um problema com o prédio que a secretaria ocupava lá na quitanda. Esse prédio ainda não foi devolvido. A gente precisa fazer uma obra para devolver. A gente conseguiu estancar parte do valor cobrado, em negociação do valor cobrado de aluguel, mas ainda tem um passivo de aluguel que precisa ser pago, e a gente precisa fazer a devolução do prédio, que precisa de uma obra. Então, a gente, graças a Deus, a nossa equipe de contratos e licitação trabalharam bastante para que a gente pudesse, né, estar com esse processo licitatório na rua, e aí eu estimo que nos próximos... Ainda nesse mês de maio a gente consegue resolver o problema, e também isso vai garantir parte da utilização do nosso orçamento direto. A gente também está revendo a contratação de logística, né, para a secretaria. A gente tem uma logística muito deficitária. A gente precisa de que a gente precisa, na nossa logística, garantir transporte para que a gente possa atender o Instituto de Patrimônio do Estado, para atender pelo menos as subsecretarias, para que a gente possa visitar o interior do Estado, para que a secretaria esteja mais presente no interior do Estado. Infelizmente, a gente tem uma frota muito pequena, o que realmente compromete o trabalho dessa casa. Então, a gente também está revendo contratação de logística para essa casa, de identidade visual. Se vocês passarem aqui na Biblioteca Parque e olharem para a fachada da Biblioteca Parque, vocês vão entender que essa fachada precisa ser revitalizada. A gente não tem lá o nome da fachada, a gente não tem, então a gente está fazendo adesão a uma ata que vai nos permitir revitalizar não só a fachada da Biblioteca Parque, mas também de outros equipamentos do Estado do Rio de Janeiro. Nós estamos fazendo o seguro predial. Pensem vocês que os nossos servidores trabalham dentro dos equipamentos que não têm seguro, né? Que a gente não tem um seguro estabelecido e nem uma prevenção de incêndio ativa. Então, a gente também está na contratação, né, de um seguro com previsão de incêndio, e estamos também reformando, fazendo pequenas reformas em equipamentos
E aí, também, ainda nesse mês de maio, a gente vai estar também com impulso, com um processo de contratação para a revitalização da nossa Casa França Brasil, que está com guarda-corpo quebrado, precisando fazer pintura, porta emperrada, e contrato da manutenção do ar-condicionado dessa casa. Então, assim, ainda nesse trimestre, deputado Valdec, a gente tem aí um aglomerado, né, de processos licitatórios sendo instaurados para que a gente possa realmente dar conta da utilização do orçamento da Secretaria de Cultura em favor da Secretaria de Cultura. A gente também está em processo de compra de livros, né? Acho que todos os colegas sabem, Maria Chocolate é uma pessoa que conhece bem essa política da libertação de livros, né? A gente faz libertação de livros nas praças públicas. Nesse momento, a libertação de livros tem se dado num modelo um pouco diferente por conta da pandemia, mas é um programa que a gente trata com muito carinho no estado do Rio de Janeiro, então a gente também está preparando uma grande compra de livros, o que vai permitir também abastecimento das nossas bibliotecas comunitárias. Então, assim, penso que a gente responde um pouco do que tem sido o planejamento também no que tange a orçamento financeiro aqui da biblioteca, da Secretaria de Cultura. É preciso dizer que orçamento, né, o financeiro é sempre uma disputa, é muito bom contar com essa casa, né, porque a gente sempre lá, né, perturbando secretárias amigas para liberar orçamento, para que a gente possa, de fato, colocar os nossos processos licitatórios em curso e a gente possa, então, utilizar aquilo que foi destinado orçamentariamente, financeiramente, para essa pasta. Importante dizer que essa questão dos repasses aos fundos municipais é algo que essa secretaria tem buscado enfrentar. A gente está em diálogo com o Converge. Ainda existem discordâncias a nível de modelo e de instrumentos para que a gente possa fazer isso acontecer. Confesso aos queridos, e naquele modelo do que o deputado Carlos Mink falou, né? E eu sempre me sinto, nesse modelo que eu sempre participo dessas audiências. Percebo que é algo que a gente vai ter que debruçar um esforço ainda maior. A Lei Aldir Blanc roubou um pouco da nossa energia e a gente deixou isso no segundo plano. Então, me disponho a dialogar a respeito dessa situação com os queridos parlamentares. Penso que precisarei dos queridos parlamentares para a gente buscar uma saída mais adequada para isso, visto que nós temos algumas prefeituras que, no modelo do PATEC, estão inativas com a Secretaria de Cultura. Então, não é só um modelo de... Não seria um novo convênio que resolveria o problema do repasse municipal. A gente tem muitas secretarias naquilo que a gente chama pendurada, né, com prestações de conta pendente, o que poderia ser uma impossibilidade de receber recursos. Então, deputado Valdec, eu acho que a gente precisa olhar para o extrato disso mais junto, para a gente talvez buscar um caminho, porque para a gente superar uma inadimplência por parte das prefeituras, para a gente, então, fazer uma política de repasse de recursos aos fundos municipais que pudesse não olhar para isso que a gente tem dependência, porque senão a gente vai continuar não atendendo uma parcela de municípios. Eu tenho certeza que esse não é o meu desejo, também não é o desejo de todos vocês. Uma outra questão, e aí, deputado Mico, deputado Valdec já me apresentou mais dois cúmplices aqui, né? Ele me fala de duas leis, me apresenta duas leis, confesso que uma delas a gente já conhecia, que é que fala sobre a política ligada às bibliotecas comunitárias. A outra delas, vou pedir até a sua assessoria para, por favor, que ela possa nos repassar na íntegra, e aí a gente vai olhar. Porém, destacar que o Favela Criativa é um programa muito querido, né, por todos aqueles que participaram da implementação deles e foram beneficiários dessa política pública, e não há problema nenhum em a gente olhar, né, e a gente tentar revitalizar esse programa, talvez olhar para o programa e olhar para a lei, e aí o senhor se prontificou, né, a ter um momento, talvez, com os nossos servidores da Secretaria de Cultura. Eu já quero dizer que, para nós, será um prazer. A gente pode fazer um encontro
ele pode ser virtual, ou se o senhor assim desejar, com uma equipe bem pequena, dentro de auditório bem grande, ou, próprio, ou ao ar livre mesmo aqui na Secretaria de Cultura, recebê-lo aqui para uma espécie de treinamento, para uma espécie de diálogo, que pudesse estar pautada nessa lei e na favela criativa, talvez chamando alguém, né, que foi beneficiário desse programa, para a gente seria uma grande alegria, seria um grande prazer recebê-lo na SESEC. E eu acho que a gente encurta um caminho, né, otimiza um tempo, e aí, quem sabe, dessa própria reunião sai uma proposição que possa ser incorporada ao planejamento de 2021. Então, me coloco à disposição do senhor, e já fica aqui, né, um convite para que o senhor esteja aqui junto com a nossa equipe, para que a gente possa, então, estar pensando como é que a gente cumpra essa lei o mais rápido possível, porque eu brinquei um dia com o deputado Mick que eu quero ser a campeã do cumpra-se, né, aqui no estado do Rio de Janeiro. Então, fica aqui também um convite para isso. Secretária, eu já mandei a lei para o seu WhatsApp, tá? Ah, ótimo. Deputado, eu também quero dizer que a gente tem aqui uma superintendência que trabalha com a questão da leitura, né? E, assim, uma superintendência que tem trabalhado com muito esmero com relação a essa implementação de programas que dialoguem com a questão da literatura, né? E que muitos desses programas vão estar ancorados na Escola da Cultura, que é nada mais do que um lugar na secretaria que a gente abriga os processos de formação, né? Como é o cumprimento de uma lei, e todos nós somos guardiões dessa lei, né? A escola acaba, esse espaço acaba de ser, está em processo de implementação, onde que todos vão poder contribuir com isso. Ela não nasce pronta, né? Ela é exatamente um espaço a ser construído. Então, todos vão poder participar desse processo de construção, inclusive institucionalmente. Então, aqueles que desejarem já contribuir, a professora Cláudia Viana é a responsável por esse programa na secretaria. Na próxima reunião do conselho, ela vai ser apresentada formalmente. Mas, independente dessa formalidade, a professora Cláudia Viana está todos os dias aqui na SESEC. Então, assim, aberta um diálogo para construir isso. E a literatura, né, a política literária vai estar muito presente nas ações da nossa escola. Então, é importante também que posteriormente, o próprio mandato do senhor dialogue com a professora Cláudia para a gente ir entendendo como que a gente pode também abrigar essa lei dentro da Escola da Cultura e fazer com que a gente possa realmente cumprir aquilo que a Casa Legislativa designa como benefício para toda a população do nosso estado. Quero também me reportar às questões que o deputado Mink trouxe, né? E quero também apresentar os bastidores de uma reunião que nós tivemos ontem com a equipe do deputado Mink. Existem algumas questões que para essa secretaria é muito nova. Ontem nós participamos de uma reunião com a equipe do deputado Mink com relação a uma emenda que a duas emendas que o deputado faz para a Secretaria de Cultura para benefício de duas ações específicas. E nós fomos muito sinceros com o deputado quando a gente fez um trabalho investigativo na casa, e a casa não tem o hábito, não tem por hábito a operacionalização de recursos de emenda. E aí nós pedimos ajuda ao deputado, falamos, nós queremos colocar, atrelar isso a nossa participação aqui na secretaria, a nossa passagem pela Secretaria de Cultura. E aí a equipe do deputado prontamente está nos ajudando a entender quais são os melhores caminhos para essa operacionalização e que essas sejam as primeiras, sabe, deputado, de muitas outras emendas que essa casa vai receber e não simplesmente ótimo, vai receber. Ótimo. Fazer nós... Secretária, vamos fazer o cumpra-se das emendas. Cumpra-se das emendas, ótimo. Mas nós queremos que isso seja uma prática dessa casa. Nós não temos prática. Hoje, se o senhor me perguntar, vocês sabem operacionalizar? Nós estamos estudando, nos aprimorando para a operacionalização dessas emendas.
Então, que essas sejam as primeiras de muitas outras. Que a gente, eu falo, né, para as pessoas que a gente está numa constante escola da cultura, sabe? Eu, secretária, Vitor, subsecretária, a gente o tempo inteiro está aprendendo também aqui dentro. Então, que essa seja a primeira de muitas outras emendas que a gente vai receber. Criar os protocolos para receber e para executar. Então, também é uma casa que não operacionaliza emenda. Por não operacionalizar, talvez também não receba. Porque ninguém quer colocar recurso onde o recurso não é operacionalizado. Então, a gente quer operacionalizar para receber, para colocar isso na nossa carteira de realizações, para que a gente venha buscar emendas não só do Parlamento Estadual, mas também do Parlamento Extra do Parlamento Federal. Então, essa casa é uma casa de não... se transformará, a gente vai virar essa página, que a gente vai transformar essa casa numa casa de operacionalização de emendas. E eu gostaria de continuar a contar com o seu mandato, deputado Carlos Mingo, para a gente fazer isso. Com relação ao PADEC, também foi algo que o senhor citou, a gente tem um convênio cancelado com o governo federal do PADEC, inclusive esse cancelamento se deu por falta de prestação de contas. Então, a gente está revendo as prestações de contas. Eu preciso dizer para os senhores que muito do passivo dessa casa está sendo imputido à minha gestão, então a gente está precisando passar essa casa limpo, não dá mais para empurrar, não tem mais prazo, não tem como pedir mais a dilação de prazo, a gente precisa resolver. A gente precisa botar essa casa em dia, passar limpo aquilo que não foi feito, deixar essa casa ok, a ponto da gente poder receber todos recursos do governo federal, recursos do governo estadual e recursos oriundos até de outras fontes, né? Fontes internacionais, porque nós temos duas fundações. Então, a gente está... à medida que a gente olha para frente, a gente também olha para trás, passa limpo o passado, para a gente ter uma casa realmente enxuta, né, e com condição exatamente de executar. Dizer também, e aí eu vou me reportar uma fala, né, também do deputado, com relação à Escola Darcy Ribeiro. A Irene é uma querida, uma pessoa que tem um trabalho incrível, nós lamentamos demais, e nós fizemos um esforço para que a escola de cinema ela não perdesse aquele prédio que foi todo adaptado para a escola Darcy Ribeiro, com recursos próprios da própria escola. Porém, todo o nosso processo de articulação, ele, de fato, o governo federal não foi sensível aos nossos pedidos, a escola foi realmente... despejada de uma maneira muito ruim, porque no meio de um processo da pandemia, e o que nós podíamos fazer naquele momento é buscar um abrigo para essa escola. E nós colocamos diante da Irene todos os nossos prédios públicos, uma carteira de prédios públicos que o Estado poderia ceder, Irene, assim como cedeu agora um prédio ao Grupo Arco-Íris, né, que está abrigado agora por 20 anos dentro de um equipamento estadual. Aliás, secretário, eu queria agradecer especialmente por isso. O Arco-Íris está na alegria. A gente vai agora elaborar algum projeto, até também na área cultural. Eles vão fazer várias e várias frentes. Finalmente, o mais importante grupo LGBTI do Estado vai ter uma sede para desenvolver todos os seus programas. Vai ficar lindo. Isso tem que ser reconhecido. Sim, nós tivemos ontem aqui a manhã inteira com eles, deputado. Foi uma manhã muito, muito colorida, muito prazerosa, muito arco-íris, né? E nós te fizemos, no mesmo movimento, nós fizemos essa disposição para pessoalmente a Irene, né, através da nossa superintendência de audiovisual, que acompanhou, foi com a Irene visitar alguns lugares. Entretanto, a Irene está nesse processo ainda de... a escola ela era muito grande e ela tem algumas especificações e ela não cabe exatamente em qualquer lugar. Então, a Irene está nesse momento olhando para aquilo que ela tem, né? E a gente ainda está com as mãos estendidas, né, para a escola Darcy Ribeiro, porque a hora que a Irene identificar que tem um imóvel estadual que cabe exatamente aquilo que ela tem de material que ela precisa instalar,
nós estamos aqui à disposição dela, e a Irene sabe disso, que ela pode contar com a gente. Nós oferecemos a nossa escola Magno Mineva, nós oferecemos um prédio em Botafogo, que nesse primeiro momento seria o prédio que ela ia utilizar, mas depois ele ficou muito aquém. Hoje é um prédio que está sendo cedido para a orquestra, né, a Orquestra Juvenil, que também foi despejada da sua sede pela Prefeitura do Rio. Então, assim, a gente vai abrigando, né, esses movimentos, a gente vai botando debaixo das asas, porque eles são nossos, né, e precisam realmente serem abrigados pelos equipamentos estaduais. Vou me reportar também uma questão que o deputado... Luiz Paulo, eu já estou perdida aqui nos meus papéis, que o Luiz Paulo trouxe, que é sobre o Teatro Municipal. Né? Nós, no início desse ano, nós fizemos uma mudança com relação à presidência do Teatro Municipal. Queria dizer, quem trabalha comigo sabe que eu não faço nenhuma... Eu não tomo nenhuma decisão de forma intempestiva. Né? Poucas as pessoas foram trocadas aqui da Secretaria de Cultura depois que eu cheguei. Existem áreas que são muito sensíveis e que precisam ser realmente pessoas que têm uma espécie de relação com a gestão. Né? Então, assim, a área jurídica geralmente é uma pessoa muito mais próxima, uma área de contrato é uma área muito sensível. Mas todas as mudanças que a secretária, ao longo desse tempo, fez... Foram mudanças muito pontuais e que sempre numa composição muito técnica para que a gente pudesse alcançar o mérito que nós desejamos na cultura a nível estadual. Nós protelamos uma mudança no Teatro Municipal, até porque a gente sabe que a área do teatro é uma área muito sensível. Né? Todo e qualquer... mexida gera uma repercussão em que nem assim, não sempre é muito positiva. Entretanto, nós chegamos num lugar onde não dava mais para protelar, e aí a gente levou a nossa presidente do MIS, que é uma pessoa muito afinada com o jeito da gente fazer gestão, muito dedicada, daquelas pessoas que têm hora para entrar na fundação e não têm hora para sair, que têm muita responsabilidade com o recurso público, com a relação pública da gestão. Nós, então, indicamos a servidora Clara Paulino, que é uma pessoa que tem uma história impecável, uma trajetória impecável para a presidência do Teatro Municipal. Sem dúvida, uma pessoa de muita energia, que já tem trazido avanços para a fundação, mas ontem mesmo eu tive uma reunião com os sindicatos da fundação e eu vou usar a expressão talvez um pouquinho chula, mas as mesmas que eu usei para eles. Eu falei, ninguém faz omelete sem quebrar ovos. Então, tem ovos, tem alguns ovos que estão precisando ser quebrados. Mas eu pedi, entendo que o sindicato entendeu, eu pedi novamente a confiança do sindicato, porque eu estou reorganizando a fundação para garantir a ela a autonomia que ela precisa. Quando eu cheguei aqui, a fundação estava completamente desmantelada. E aí, os queridos podem querer, da própria liderança sindical, e ela vai poder dizer isso, foi usurpado da fundação toda a sua área meio. Né? A fundação não tinha um DGAF, a fundação não tinha um departamento para cuidar de contratos, um serviço de auditoria muito fragilizado, respondendo ao Ministério Público por processos licitatórios completamente mal instruídos, nenhum contrato do Teatro Municipal em pé, inclusive, deputado, se a gente quisesse abrir o Teatro Municipal hoje ao público, nós não poderíamos, porque a gente não tem contrato de ar-condicionado, a gente não tem contrato de limpeza, a gente não tem contrato de prevenção ao incêndio. Foi por conta de todas essas situações de que nós resolvemos intervir para resolver e fazer um bom omelete, quebrando alguns ovos, recuperando algumas questões que precisam ser recuperadas. Nós, diferente do que a mídia muitas das vezes está dando, e existem alguns equívocos nas informações vinculadas na mídia, porque não tem demissão de 23 pessoas, não tem substituição de pessoas, por outros que não sejam
num quadro técnico. Agora, a gente não vai obrigar o presidente do Teatro Municipal a assinar um processo licitatório que não seja acompanhada por um bom chefe de licitação que não seja da confiança dela. Nós não vamos pedir para o presidente do Teatro Municipal assinar nenhum processo jurídico que o jurídico não seja da confiança dela, que não seja uma pessoa que ela realmente tenha uma relação de confiança para que ela se sinta confortável para fazer isso. Existem muitos processos em curso do Teatro Municipal que precisam ser respondidos aos órgãos de controle e nós precisamos de uma força-tarefa para fazer isso. Nós estamos lá com o Kinar, com dois processos de Pronap que estavam paralisados, que é o que garante os nossos espetáculos por uma relação muito fragilizada com os nossos patrocinadores, que já foram revistos, e nós temos a certeza de que a nossa indicação é justamente para a gente garantir o bom funcionamento do Teatro Municipal. Então, assim, eu quero me disponibilizar, em função do tempo, aos pormenores, né? Se ainda assim tiverem questões pontuais, deputado, que o senhor deseja tratar, eu estou aqui, a gente pode abrir os bastidores do Teatro Municipal para que vocês realmente entendam do que eu estou falando, mas acreditem que a mudança é para a gente garantir um bom funcionamento daquilo que eu considero a joia da nossa coroa. Eu brinco com o meu secretário Vitor, quando eu entro no Teatro Municipal, é aquela sensação de quando a gente desce numa montanha-russa, dá um resfriamento dentro de mim, no meu estômago, assim, porque eu sei que é a responsabilidade de cuidar daquele equipamento que é, de fato, o símbolo da arte fluminense. Então, eu tenho muita certeza e seriedade e não mexeria naquilo se não fosse preciso, não faria as mudanças se não fossem precisos. Inclusive, as mudanças foram para que a gente pudesse garantir o bom funcionamento daquele patrimônio cultural do Estado do Rio de Janeiro. Tá bom? Penso que a gente já teve uma reunião muito pacífica ontem com o coro, com o balé, com a orquestra. Penso que a gente está numa relação muito mais pacificada. Apresentamos a eles alguns dados que eles não tinham conhecimento, o que vai nos dar assim, uma certa tranquilidade para trabalhar nos próximos anos. Uma outra questão, e é um compartilhamento importante, é que amanhã, né, nós fomos convidados a abrir as portas do nosso Teatro Municipal para torná-lo um posto de vacinação. Então, nós vamos abrir amanhã o nosso teatro para servir a população do Rio de Janeiro com um posto de vacinação. É importante dizer também, e aí eu penso que estou conseguindo responder, né, a todas as questões que foram feitas, que a gente vai estar enviando para os senhores aquele planejamento, né, tão logo ele seja validado pelo nosso comitê gestor do fundo. A gente tem uma reunião hoje no final do dia, né, a gente vai estar enviando a Casa Legislativa, a Comissão de Cultura, aquele planejamento. Lembrando que é planejamento, né? Então é desejo de executar, né? E também eu queria terminar dizendo que... Opa, peraí, tem coisa aqui, ó, tem questões do fórum que não foram... Podem colocando as questões aqui que eu vou tentando rever aqui com vocês, tá? Dizer também que é com muita alegria que nessa força-tarefa que a gente está aí de rever, né, de preparar a casa para o recebimento de recursos novos, que a gente celebra aí a repactuação do convênio de cinema nas cidades, são 21 milhões, né, de recurso, né, que foi repactuado, cerca de 21 milhões de recursos que foi repactuado, né, com o governo federal. A gente teve há duas semanas atrás lá em Brasília, consolidamos isso, e aí a gente tem aí as obras do nosso cinema, né, em pleno vapor. Nós fizemos agora, e aí nós terminamos de estartar os nossos últimos processos licitatórios com contratação em curso. Temos aí o lançamento da pedra fundamental, dois cinemas de Miracema, São Pedro e... Miracema, São Pedro e São Fidélis, preparado para os próximos 30 dias. Eu gostaria também de já deixar aqui, né, um convite especial a essa Comissão de Cultura, mesmo que os deputados não possam estar presentes por uma questão de pandemia,
mas que a gente pudesse ter pelo menos uma representação dessa comissão no lançamento dessas pedras fundamentais. Gostaria também de pedir, principalmente aos deputados dessa região, que pudessem nos ajudar no acompanhamento da obra do Cinema de Cordeiro, salas que a gente estima inaugurar ainda nesse ano de 2021, e eu acho que esse é um aceno muito positivo. Não só pelo valor, não só porque se tratam de 21 milhões que retornam ao Estado do Rio de Janeiro, aos cofres públicos do Estado do Rio de Janeiro, mas quando a gente fala de que a gente está fazendo uma obra numa cidade, igual na cidade de Cordeiro, que é uma obra que versa sobre mais de 3 milhões de reais, a gente está falando de emprego que chega a essa região, de oportunidade que gera essa região, de SS que entra no cofre público do município, e que daqui a pouco essa obra vira uma obra de fomento à arte, com emprego para bilheteiro, emprego para bilheteiro, emprego para coqueiro, emprego para a pessoa da limpeza. Então, assim, é sempre um fomento à cultura de forma direta e de forma indireta. É dessa mesma forma, é com esse mesmo empenho que nós estamos trabalhando para também reativar o convênio do Plano de Cultura. O Flávio tem razão quando diz que a gente tem dinheiro e conta e não tem pouco, a gente tem quase 10 milhões, chega a 10 milhões. 4 milhões de bloqueio judicial. 4 milhões de bloqueio judicial, né? Mas a gente, se a gente for. Secretária! Desculpa. É porque não pode. Está na audiência pública e a sessão acontecendo. Só procurando encerrar. Por favor, por favor. Desculpa. Tá, nada. Eu vou encerrar, então. As perguntas do fórum, do conselho, não foram respondidas. Entende? É muito importante. Desculpa, eu tenho que insistir, gente, porque nós nos preparamos, reunimos, alinhamos. O fórum tem 10 representações regionais, junto com o conselho. Eu sei que são muitas questões, foram respondidas dos parlamentares e do fórum dos pontos, mas as nossas não, lamentavelmente. Sobre a conferência, sobre o plano, sobre o fundo, sobre as políticas transversais, sobre o Rio Criativo, são várias questões que a gente tem o trabalho de elaborar, desculpa, eu sei que são muitas questões, mas está todo mundo assistindo e acompanhando e seria muito importante a gente ouvir as respostas. Muito obrigada. Deputado, mais 30, mais 20 minutos para a gente tentar... Mas não dá, é a sessão que vai começar agora. Deputado, então eu vou pedir para que a Ana Lúcia, né, Pardo, encaminhe essas perguntas via Comissão de Cultura, ela encaminhe para que a gente possa, então, responder elas formalmente, né, ou a gente também se dispõe a uma nova audiência pública para que a gente possa, eu não sei exatamente qual o modelo, ou uma próxima reunião do conselho, como são perguntas do conselho, que ela vire uma pauta. Ana Lúcia, talvez esse seja o modelo mais adequado. A gente transforma as perguntas do conselho numa pauta de reunião do conselho para que a gente possa responder. Acho que talvez esse seja o melhor modelo. Tá legal. Deixa eu só fazer uma colocação. Essa audiência pública, nós inclusive enviamos no convite formulado à secretaria, nós enviamos já um questionário a ser respondido aqui. Agora, eu me comprometo, como Comissão de Cultura, exatamente fazer uma outra audiência pública para trabalhar especificamente as demandas que foram colocadas nessa audiência pela representação da sociedade civil. Entendeu? O que acontece é que nós temos... A sessão começava 12 horas. Aí foi solicitado pelos deputados avançar um pouquinho mais, porque ninguém estava conseguindo almoçar, passar para uma hora. Quer dizer, aí, começando a sessão, praticamente fica complicado existir uma audiência pública funcionando no horário da sessão. Isso não pode acontecer, né? Então, o que é que eu solicito? Bom, primeiro eu reitero que a secretária nos envia esse planejamento apresentado. Nossa preocupação é com o cronograma, como o Valdec salientou, estamos no segundo quadrimestre e a execução está muito lenta. Que esses valores sejam usados e remanejados em tempo para as ações da secretaria
inclusive para as outras unidades. O contingenciamento neste ano não são tão importante assim frente ao valor que está disponível no orçamento. Temos previsto uma audiência pública sobre formação, onde vamos querer debater, por exemplo, essa Escola da Cultura que a senhora apresentou, e em uma especial preocupação com a continuação da política Cultura Viva para os pontos de cultura. Reitero ainda que a secretaria nos envia esse planejamento apresentado. Nossa preocupação é com o cronograma. Como o Valdex salientou, estamos no segundo quadrimestre e a execução está muito lenta. Que esses valores sejam usados e remanejados em tempo para as ações, inclusive para outras unidades. O contingenciamento neste ano não são tão... Então, é isso daí. Então, agora, o que eu gostaria era que todas as perguntas formuladas pela representação da sociedade civil que nos fosse enviado para a Comissão de Cultura e vamos marcar uma próxima audiência exatamente para trabalhar as respostas às demandas colocadas aí pelos representantes da sociedade civil. Viu, Ana Lúcia? Eu não sei se isso está contemplando, mas o problema é que, infelizmente, estamos a 3 horas de audiência pública. Talvez faltou um pouco rigor de minha parte na limitação das falas, né? Se falou muito, às vezes podia ter se falado menos, ser mais objetivo, provavelmente a gente não estaria acontecendo isso. Eu gostaria de agradecer a presença da secretária, gostaria de agradecer a presença dos deputados, gostaria de agradecer a presença de todos os representantes, as representações da sociedade civil, e realmente dá por encerrado. Né? Gostaria de agradecer profundamente, agradecer os assessores, agradecer a secretaria da comissão, o companheiro Haroldo, os assessores da comissão, os assessores dos mandatos que compõem a comissão, e falar que nós vamos garantir essas respostas que foram formuladas pelas perguntas da representação da sociedade civil. Tá legal? Então, gostaria de nada mais a tratar, ou muita coisa ainda a tratar, né? Mas a presidência dá por encerrada esta reunião, pedindo desculpas, principalmente às representações da sociedade civil.